Aleluia. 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 Let us pray right away. Vamos orar de imediato. As we begin this service. Enquanto vamos começar esse serviço. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso de Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Pai, no nome poderoso de Jesus. You who is the God of Abraham. Senhor, que é o Deus de Abraão, the God of Isaac, o Deus de Isaac, the mighty God of Jacob, o Deus poderoso de Jacó, the tremendous God of Israel, o Deus tremendo de Israel. Father, tonight, Pai, esta noite, in the capital city of Brasília, na cidade capital de Brasília, we are gathered here tonight. Nós estamos reunidos aqui esta noite. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso Jesus. The Messiah. O Messias. The Christ. O Cristo. The Redeemer. O Redentor. To seek you, Lord. Para buscar-te, Senhor. To seek your counsel. Para buscar o seu conselho. That you may give us leadership. Para que possas nos dar liderança. And direction. E direção. In this very challenging time. Nestes tempos tão desafiantes. In the history of the church. Na história da igreja. And in the history of the earth. E na história da terra. Father, I give you glory. Pai, eu dou-te glória. And honor. E honra. That this is the first meeting. Que esta é a primeira reunião. In which the house of Jacob. Na qual a casa de Jacó. In which Israel. Na qual Israel is prominently represented, está proeminentemente representada. That Lord tonight, que Senhor esta noite, as you speak to the church, enquanto falares com a igreja, and the nations, e as nações, that you will minister to Israel, que também vais ministrar a Israel, that they too, que eles também may enter into the eternal kingdom of God. Possam também entrar ao reino eterno de Deus. Jeová Elohim. Jeová Elohim. Jeová El Olam. Jeová El Olam. Jeová Eloheinu. Jeová Eloheinu. The day too. Que eles também may be visited at this hour. Sejam também visitados a esta hora. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Let us clap to the Vamos Lord. Vamos bater palmas ao Senhor. Hallelujah. Hallelujah. What a blessing as you are still standing. Que bênção mesmo assim de pé. As you are still standing. Enquanto de pé. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso Jesus. What a blessing to come to your blessed nation. Que bênção vir a vossa nação abençoada. And as we are standing before we sit down. E enquanto estamos de pé antes de sentarmos. I have been made to know. Eu fui informado. That there are dignitaries here. Que há dignitários aqui presentes. That we have very senior members of this society here. Que há aqui representantes sêniores desta sociedade. I want to first of all appreciate your presence here. Eu quero apreciar a vossa presença aqui. I am told ambassadors are here. Também fui informado que embaixadores estão aqui. I thank you very much for making time to be here. Eu agradeço-vos pelo vosso tempo aqui. I'm also very thankful that today the priest of the Jewish people is here. Eu também agradeço que o sacerdote do povo judaico está aqui. And the people of Brazil. E também o povo do Brasil. This night. Esta noite. Is going to kick out. Vai, portanto, arrancar. A tremendous conversation with this land. Uma conversa tremenda para com esta terra. And as we prepare to sit in 1 minute. Enquanto vamos preparar para nos sentar dentro de 1 minuto. Very soon you realize. Tão cedo vão poder realizar. That the clock of God. Que o relógio de Deus. That the time of Jehovah. Que o tempo de Jeová. For the nations. Para as nações. And for the church. E para a igreja. Has now changed. Agora mudou.
And the conversation, e a conversa, I am going to relay here tonight, que eu vou poder transmitir esta noite, is going to have far-reaching implications, vai ter implicações profundas, and eternal consequences, e consequências eternas, unto Israel, para Israel, unto Brazil, para o Brasil, and unto the nations of the earth, e para as nações da terra. May the Lord bless you. Que Deus os abençoe. You can now sit in the mighty presence of the Lord. Podem sentar-se na presença poderosa do Senhor. Aleluia. Aleluia. Thank you. Obrigado. Now, agora, before I begin, I would like to appreciate the organizers of this meeting. Antes de começar, eu gostaria de apreciar, agradecer os organizadores desta reunião. My daughter who was speaking here, I don't see her, the lawyer. A minha filha, a advogada que estava a falar, não estou a lhe ver. The Lord bless you wherever you are. I know she has gone out. Eu sei que ela desceu. Deus abençoe onde estiver. Thank you so much. The Lord bless you, my daughter. Muito obrigado. Deus abençoe minha filha. And many pastors that have put this together. E muitos pastores que organizaram isso juntos. And different institutions that have put this together. E instituições diferentes que também ajudaram. I want also to thank the nation of Israel. Eu quero também agradecer a nação de Israel. And many of you that have worked behind the scenes. E muitos de vocês que trabalharam detrás da cena. To make this happen. Para poder fazer isto acontecer. Thank you, Pastor Maurício. I don't want to forget you. Obrigado, Pastor Maurício. Não quero esquecê-lo. And everybody else. E toda a gente. Aleluia. Aleluia. Now. Agora. Why do I come to Brazil? Por que é que eu venho ao Brasil? Why? Por que? Do I come to Brazil at this hour? Por que é que eu venho ao Brasil a esta hora? And now, even much more importantly. E agora, muito mais importante. Why do I come to Brasília, the capital city? Por que é que eu venho a Brasília, a cidade capital? That is where I want to begin from. É ali onde eu quero começar. Aleluia. Aleluia. Precious people. Povo precioso. The reason I come to your blessed nation. A razão que me traz a vossa nação abençoada. Is because. É porque. The Lord Jehová. O Senhor Jeová. The creator of Israel, o criador de Israel, the one that has chosen Jerusalem, aquele que escolheu Jerusalém, the father of our Lord Jesus, o pai do nosso Senhor Jesus Cristo, he has spoken with me, ele falou comigo, he has spoken with me, ele falou comigo, about the glorious coming of the Messiah. Acerca da vinda gloriosa do Messias. And that. E isto. Is going to be the central core, the piece. Vai ser o núcleo central. Of the conversation. Desta conversa. That I'm going to begin here tonight. Que eu vou começar aqui a esta noite. And you are going to be astounded. E vocês estarão todos admirados. And shocked. E chocados. At how much has already happened? Que quanto mais já aconteceu? The visitation of this hour, a visitação desta hora, that has already happened, que já aconteceu, that is still ongoing, que está ainda a continuar, and that tonight, e que esta noite, if the nation of Israel, se a nação de Israel, and the nation of Brazil, e a nação de Brasil. We sang two national anthems here today. Eles que cantaram dois hinos nacionais aqui hoje. The one for Brazil, do Brasil, and for Israel. E também de Israel. So tonight, esta noite, if the nation of Brazil, se a nação do Brasil, and the nation of Israel, e a nação de Israel, will catch the instruction. Vai pegar esta instrução that is going to come out of this conversation. Que vai sair desta conversa. Then you too,
Então vocês também will be visited in a historic way. Serão visitados de uma forma histórica. Aleluia, aleluia. There is so much now. Há muito agora. That I don't want to go into. Que eu não quero entrar agora. Because the DVDs have been distributed. Porque os DVDs foram distribuídos. You can see for yourself. Vocês conseguem ver por vocês mesmos. Some of you have visited Kenya. Alguns de vocês estiveram de visita ao Quênia. You have seen for yourself. Vocês viram por vocês mesmos. And some of you have gone. It's all over the web. It's alguns in the web too. De vocês viram tudo na internet. There is a historic visitation of Jehovah. Há uma visitação histórica de Jeová. That is right now coming to the church. Que agora está entrando à igreja. And coming to the nations. Está entrando às nações. That those that will heed. Que a todos aqueles que vão escutar. Those that will obey. Todos aqueles que vão obedecer. They will be the beholders of this revival. Serão aqueles que vão testemunhar esse avivamento. I just want to make one reference to my daughter, what she told me yesterday. Eu quero fazer uma referência à minha filha, o que ela me disse ontem. At the airport as we arrived. No aeroporto quando chegamos. And she said. Ela disse. I hope the revival that began in Campo Grande. Eu espero que o avivamento que começou no Campo Grande. Will visit Brasília. Vai também visitar Brasília. And I want to say. E eu quero aqui dizer. That is the reason. Que esta é a razão. The Lord has ordered my steps. O Senhor ordenou os meus passos. To be here tonight. Para estar aqui esta noite. So in my conversation tonight. Então na minha conversa esta noite. I will be addressing the church and the nation of Brazil. Eu estarei endereçando a igreja na nação do Brasil. But I will also have a conversation with Israel. Mas também terei uma conversa com Israel. Aleluia. Aleluia. Now, agora, if the Lord Jehovah, se o Senhor Jeová, if Adonai, se Adonai has spoken with me, falou comigo regarding the coming of the Messiah, acerca da vinda do Messias, what has the Lord said? O que é que o Senhor disse? That is where I want us to begin. É ali onde eu quero que comecemos. I'm going to describe a short vision of the Lord here. Eu vou descrever uma visão curta do Senhor aqui. And then I'll come to that glory that I think you have in the screen right now. E depois vou apresentar aquela glória que eu acho que vocês estão a ver nos ecrãs agora. There is a glory. Can you put it on the screen? Because that is the central theme. Há uma glória. Vou mandar colocar nos ecrãs. Este é o tema central. The glory of Jehovah. A glória do Jeová. Michael, you arranged that already, right? Thank you so much. Muito obrigado. And so, I want to have a preamble, an introduction to bring you to the same page. Eu quero trazer aqui uma introdução para estarmos na mesma página. And then I will go straight to that visitation of the glory of Jehovah. Depois vamos entrar nesta visitação da glória de Jeová. And I will talk about the prophecy I gave globally. E eu vou falar da profecia que eu dei globalmente. That November 21. No dia 21 de novembro 2012, and the fulfillment when finally he came. E o cumprimento quando finalmente ele veio. But first and foremost, mas primeiramente, it was on May 4th. Foi no dia 4 de maio. The year 2014. No ano 2014. Last year. No ano passado. And I'm going to describe something here. E eu vou descrever algo aqui. When Jehovah. Quando Jeová. Came to speak with me. Veio falar comigo. About the coming of the Messiah. Acerca da vinda do Messias. And that conversation. E esta conversa. It meant for you. É para você. And so listen to this now. Então escuta bem nisto. I found myself in that mighty, mighty dream. Naquele sonho poderoso. And in that dream. Naquele sonho.
The Lord was speaking with me about the sky. O Senhor estava a falar comigo acerca do céu. So he made me focus into the sky. Ele me fez concentrar-me no céu. Everybody focus very carefully on this now. Todo mundo se concentra aqui com muito cuidado. And as I looked up into the sky, enquanto eu olhava no céu, I saw tremendous brilliance of the glory of Jehovah. Eu vi brilho tremendo da glória de Jeová. His glory looked more like the sun. A sua glória parecia mais como o sol. The sun, because I could not face it. O sol, porque eu não conseguia enxergar. And as I looked up into the glory of Jehovah, enquanto eu olhava acima na glória de Jeová, are we streaming? Are we global? Yes, my Lord. Okay, so then all the other nations are now following this. Todas as nações estão a seguir isto. Now we are streaming globally. Porque estamos no YouStream globalmente. Even up to New Zealand, Australia. Mesmo na Nova Zelândia, Austrália. So as I looked up into that brilliance of the glory of Jehovah, enquanto eu olhava naquele brilho tremendo da glória de Jeová, I saw. Eu vi. That the radiance of the glory was coming all over the earth. Eu vi que os raios da glória vinha descendo sobre toda a face da terra. And from where the Lord Jehovah had put me. E da posição onde o Senhor Jeová tinha me colocado. I could see. Eu era capaz de ver. That the rays of the glory had gone up to the ends of the horizon of the earth. Que os raios da glória chegaram aos confins dos horizontes da terra. And it looked more than like the glory had formed a dome over the earth. E parecia que a glória formou dome sobre a face da terra. All over the earth. Em toda a terra. And then after a moment. E depois de instante. Then the voice spoke from heaven. E a voz falou do céu. And he said. E a voz disse. Look, olha, the Messiah is coming. O Messias está vindo. And I remember. E eu lembro-me. When I looked towards the left. Quando eu olhei do lado esquerdo. It is as though you are at the shore, near the ocean. Parecia mais como se você tivesse ao lado do oceano, à beira-mar. Normally, when it's going to rain. A storm on the other side of the ocean. Normalmente, quando vai chover, vai haver uma grande chuva do outro lado do oceano. At the end of the horizon. Lá no fim do horizonte do oceano. Sometimes you see lightning on the other side of the ocean. Às vezes você vê relâmpagos do outro lado do oceano. Doing pia pia twice. Fazendo pia pia duas vezes. So when I look towards my left, that's what I saw. Quando eu olhei do meu lado esquerdo, foi isso que eu vi. Pia, pia. Foi assim, pia, pia. Like lightning. Como relâmpago. And then the next thing I realized. E depois a próxima coisa que eu notei. I found myself rolling and throwing myself on the dust. Eu achei-me no chão, rebolando e a poder se botar no chão. Throwing myself bitterly on the soil and weeping and gnashing my, crushing my teeth. Eu estava amargamente a se deitar no chão, a chorar e a ranger os meus dentes. This prophecy. Esta profecia is on the web. Está na internet. And the title that I gave it. E o título que eu dei a esta profecia is Prophecy Alert. Alerta da profecia. Under when I wrote Prophecy Alert. Eu escrevi Alerta de profecia. Under it I wrote. E debaixo eu escrevi. The Messiah is coming. O Messias está vindo. And the Lord made me know as I was rolling in the dust and crushing my teeth and weeping. E o Senhor me fez saber enquanto eu rebolava no chão a ranger os dentes e a chorar. He made me know. Ele me fez saber. That the Messiah is coming. Que o Messias está vindo. But the church is not ready. Mas a igreja não está pronta. And the reason I was throwing myself in that dream on the dust. E a razão que eu me deitava no chão, rebolava e a chorar no pó da terra. Listen to this now. Escuta isto agora. Is because pia pia. É porque pia pia. The glory. A glória. Of the coming Messiah. Do Cristo, do Messias que está vindo. And he took the church. E ele levou a igreja. And the majority remained. E a maioria das pessoas ficaram atrás.
So when he said, então quando ele disse, that look, the Messiah is coming. Olha, o Messias está vindo. He also made me know. Ele também me fez saber that que, but the church out there is not ready. A igreja que está aí fora não está pronta. That is why I am here in Brasília tonight. Esta é a razão pela qual eu estou aqui em Brasília esta noite. That when that day comes, que quando chegar aquele dia, you will not be the simulation I did, the rolling of the dust, gnashing of teeth and weeping. Você não será a pessoa da simulação que eu fiz, o rebolar-se no chão, ranger de dente e o chorar. Aleluia, aleluia. So I want to use that conversation. Eu quero usar esta conversa to launch this message tonight of the glory. Para lançar esta mensagem a esta noite sobre a glória. I realized immediately I woke up. Eu notei imediatamente que eu acordei. That the Bible, que a Bíblia, and you know the Bible has the combination of the Torah and the New Testament. E sabes que a Bíblia tem a combinação do Torá e do Novo Testamento. So when I mention the Bible, you just know that I have put you in also. Quando eu menciono a Bíblia, pode saber que eu incluí você também aí. Listen to me. Escuta aqui. When I woke up from that dream, quando eu acordei deste sonho, I began to understand. Eu comecei a compreender that the Bible, que a Bíblia, number one, número um, is the true living book of God. É o livro da vida de Deus. É livro vive. É o livro vivo. The livro vive de Deus vivente. É o livro vivo de Deus vivo. Na verdade, is the true living God, book of the living God. É o livro verdadeiro de Deus vivo. Vivente. Deus vivente. Aleluia. Aleluia. Because, porque the Bible, a Bíblia, in describing the coming of the Messiah, em descrever a vinda do Messias, if you have time, se você tiver tempo, and read the scriptures that describe the coming of the Messiah, e ler as escrituras que descrevem a vinda do Messias, and I am so glad, e eu estou muito contente, that the church and Israel, que a igreja e Israel, at this hour, a esta hora, they find themselves at the same place. Encontram-se agora no mesmo lugar. When Israel is waiting for the Messiah, quando Israel está à espera do Messias, and the church is waiting for the Messiah, e a igreja também está à espera do Messias. So listen to this. Escute aqui. When you endeavor, quando tentas, to go to the Bible, ir na Bíblia, to the book of 1 Thessalonians, no livro de 1 Tessalonicenses, chapter 4, capítulos 4, verses 16 and 17, versículos 15, versículos 16 e 17. Listen to this. Escuta aqui. And then you go to 1 Corinthians. Depois vai ao 1 Coríntio, chapter 15. Capítulos 15, verses 50 to 56, versículos 50 a 56, Revelation, revelação, chapter 16, capítulos 16, verse 15, versículos 15, and many other scriptures, e muitas outras escrituras bíblicas. They describe the coming of the Messiah. Elas descrevem a vinda do Messias. But when you take 1 Corinthians 15. Mas quando pegares o livro de 1 Coríntios, capítulos 15, verses 50 to 56, versículos 50 a 56, then, ali, you get the description of what happened to me in that dream. Você vai conseguir ver a descrição daquilo que aconteceu comigo naquele sonho. He says, ele diz, I'm summarizing because we are going to the main message. Eu estou a resumir porque nós vamos à mensagem principal. He says, ele diz, like a flash, como relâmpago, like the twinkling of an eye, no abrir e fechar de olho. Then I understood the glory that was like lightning, pia, pia, as he came. Ali eu entendi a glória que estava batendo, pia, pia, assim que ele veio. Like a flash,
como relâmpago, like the twinkling of an eye, no abrir e fechar do olho. And he talks about at the trumpet call, e ele fala no chamamento da trompeta. So listen, precious people, escuta, povo precioso. The Lord has been conversationing with me about eternity. O Senhor tem estado a conversar comigo sobre a eternidade. The coming of the Messiah. A vinda do Messias. And that's why. É por isso. I go globally. Eu viajo globalmente. And speaking some of the biggest earth-shaking prophecies on the earth. E eu falo as maiores profecias que estremecem a terra. Like the earthquake coming to Nepal, como o terremoto que veio ao Nepal. I speak many prophecies that have happened, the Haiti earthquake here. Eu pronuncio muitas profecias que acontecem, como o terremoto de Haiti aqui. Chile earthquake. O terremoto do Chile. And many other events, Ebola, everything else. E muitos outros eventos, Ebola e todos outros. But what is the message to the nation of Brazil? Mas qual é a mensagem para a nação do Brasil? Listen very carefully. Escuta com muito cuidado. As we set a stage for tonight. Enquanto podamos pôr uma fundação para esta noite. Listen, precious people. Escuta, povo precioso. The Bible describes the church. A Bíblia descreve a igreja. The church. A igreja. That will enter the kingdom of God. A igreja que vai poder entrar o reino de Deus. Our God was so generous. O nosso Deus foi tão generoso. That he already told us. Que ele já nos disse. The characteristics. As características. The identity. A identidade. Of this time. De esta hora. The great wickedness that you see today. O grande mal que você assiste hoje. But most importantly. Mas o mais importante. The features of the church that will enter eternity. As características da igreja que vai entrar a eternidade. And he says. E ele diz. That church must be a holy church. Aquela igreja deve ser uma igreja santa. That church. Aquela igreja. That people. Aquele povo. Must be a righteous people. Deve ser povo reto. And he talks about. E ele fala acerca. Without wrinkle. Que sem mácula. Without stain. Sem nenhuma mácula. And many other features. Mature. Muitas outras características. And that is why. E é por isso. As I begin this conversation tonight. Enquanto eu começo essa conversa essa noite. The bottom line. A coisa principal that I would like to draw your attention to, que eu queria aqui atirar a vossa atenção, is the message of repentance. É a mensagem do arrependimento. That you may turn away from sin. Que vocês possam voltar-se dos vossos pecados. And apostasy. E da apostasia. Aleluia. Aleluia. So in my giving of this message tonight, então ao vos entregar esta mensagem esta noite, focus your eyes on repentance. É melhor que te concentres no arrependimento. Aleluia. Aleluia. Now listen to this. Escuta aqui agora. November 21st. 21 de novembro. 2012. The Lord comes to speak with me himself. O Senhor, ele mesmo, vem falar comigo. And when he comes to speak with me, e quando ele vem falar comigo, about the coming of the Messiah, acerca da vinda do Messias, he tells me, ele disse-me, to announce to you, to the nations, para poder anunciar a vocês, as nações, that Jehovah, que Jeová, himself, ele mesmo, is coming to visit the church, está vindo visitar a igreja, is coming to visit the nations, está vindo visitar as nações, because porque it was promised in the Bible. Foi isto prometido na Bíblia. In the Bible. Na Bíblia. He promised. Ele prometeu. The first rain. A primeira chuva. And the last rain. E a última chuva. The first glory. A primeira glória. And the last glory. E a última glória. First anointing. A primeira unção. Last anointing. E a última unção. And so it is absolutely consistent with the promise in the Bible. Então é absolutamente consistente com a promessa na Bíblia. And in that tremendous dream.
E naquele sonho tremendo, I was in a meeting in Kenya. Eu vi que eu estava na reunião no Quênia. And as usual, there are many, many millions of people that attend. E como sempre, há milhares de pessoas que vêm assistir. And as I was there, enquanto eu estava aí, in that meeting, naquela reunião, and then I stood at the altar of Jehová. E ali eu pus-me de pé no altar de Jeová. With a lot of people in the meeting. Com muita gente na reunião. And when I stood at that altar. E quando eu estava naquele altar. Look at what happened. Olha o que aconteceu comigo. I found myself looking up into the sky. Eu achei-me olhando no céu. And as I looked up into the sky. Enquanto eu estava a olhar no céu. Look at this now. Olha nisto agora. All of a sudden, de repente, I saw heaven open. Eu vi o céu abrir. And when the Bible says, e quando a Bíblia diz, that heaven receded, que o céu cedeu-se, receder, receded. O céu cedeu. Very good. When the Bible says that heaven receded. Quando a Bíblia diz que o céu cedeu. I am going to describe it here. Eu vou descrever aqui. This is what happens. Olha o que acontece. Heaven rolls away like this. O céu rola-se, embrulha-se. Hallelujah. Hallelujah. That is what I saw happen as I looked up. Foi isto que eu vi quando eu olhei em cima. And then. E ali, I saw inside heaven. Eu vi no dentro do céu, the heaven that belongs to the God of Israel. O céu que pertence ao Deus de Israel. The God of Jerusalem that you worship. O Deus de Jerusalém que você adora. I saw his heaven. Eu vi o seu céu. When that entrance was open. Quando aquela entrada foi aberta. And when I saw inside heaven. Quando eu vi dentro do céu. I saw the glory of God inside heaven. Eu vi a glória de Deus dentro do céu. And the glory was moving like clouds inside the heaven you want to enter. E a glória estava a mover como nuvens dentro do céu que você quer entrar. Today, hoje, I am releasing to Israel. Eu estou a liberar para Israel. And releasing to Brazil. E a liberar para o Brasil. And to the nations that are tuned in. E as nações que estão ligadas. The secrets of Jehovah in heaven. Os segredos de Jeová no céu. That you may like it. Para que vocês possam gostar. And want to enter. E querer entrar. And prepare. E preparar. That is my mission. Esta é a minha missão. Hallelujah. Hallelujah. Focus on me now. Se concentra aqui agora. When I saw the glory in heaven like clouds. Quando eu vi a glória dentro do céu como nuvem. Then I saw. Então eu vi some of the glory beginning to disobey. Parte da glória começou a desobedecer. Disobey the border, the boundary of heaven and the sky. Desobedecer as fronteiras do céu e daqui do ar. And the glory began to come out. E a glória começou a sair. Into the dark sky. A vir em direção ao céu que estava escuro. The sky was dark. O céu estava escuro. And as the glory began to come out. Enquanto a glória começou a descer. That glory that I saw in the dream. Aquela glória que eu vi no sonho. Came like a tornado. Desceu como tornado. I was looking up. Eu estava a olhar em cima. And seeing Jehová. E vendo Jeová. Coming. Descendo. To the earth. Descendo para a terra. In his glory. Na sua glória. In the cloud. Na nuvem. Like a tornado. Como tornado. Look at this now. Olha isto agora. When that was happening. Quando isto estava acontecendo. Then all of a sudden. Então de repente. Before he came down. Antes dele descer. A historic healing anointing struck the meeting. Uma unção de cura histórica abateu a reunião. Hallelujah. Hallelujah. Focus on me now. Se concentra aqui agora. Let me first describe, then I give you the message of Jehovah. Deixa-me primeiro descrever, depois eu entrego a mensagem de Jeová. So,
A historic healing anointing struck the meeting. Então uma unção histórica da cura bateu sobre a reunião. And I know that after these 2 days of conference, e eu sei que depois destes 2 dias de conferência aqui, we are going to hold a healing service in Brasília. Nós vamos ter serviço de cura aqui em Brasília. And Jehová will come and heal his people. E Jeová vai descer e curar o seu povo. The way he did in French Guiana. De forma que ele fez no French Guiana. In Cayenne, I see the pastor is here. Em Cayenne eu vejo o pastor está aqui. The way he healed so many people there. Da maneira que ele curou várias pessoas lá. The way he did in Campo Grande. Da maneira que ele fez no Campo Grande. The way he did in Kenya. Now there's a big revival in Kenya. Da maneira que ele fez no Kenya, há grande avivamento lá agora. But what I'm saying is this. Mas o que eu estou dizendo é o seguinte. That as I saw the glory begin to descend. Que enquanto eu vi a glória estava descendo. Then a historic healing anointing struck the meeting. Então a unção de cura histórica bateu a reunião. And I saw many cripples start to get up and start to walk, learning to walk. Ali eu vi muitos coxos levantando e andando e aprendendo a andar. And there was a big celebration. E havia uma grande celebração. Just like there is a big celebration in one village in Kenya, right? In many villages. Assim como há muitas celebrações em várias aldeias. But I want to focus on one village. Mas eu quero vos contar de uma só aldeia agora. Where we sent the bishops today. Aonde nós hoje enviamos os bispos. The crippled boy that was on the soil. Havia rapaz coxo que andava sobre a terra. That had to be carried to the toilet. Ele era transportado para o quarto de banho. Cannot even stand. Ele não conseguia levantar. He's right now walking. Agora está andando. His name is Enoch Cheruiyot. O nome dele é Enoch Cheruiyot. And the school where he was is also celebrating. A escola onde ele ia está também a celebrar neste momento. So that is the type of anointing that I saw struck the meeting. Este é o tipo de unção que eu vi naquele sonho, abatendo a reunião. And the blind eyes opened. Os cegos abriram os olhos. And the deaf ears opened. Os surdos ouviram. And the tumors disappeared. Os tumores sumiram. And the spinal cords get up and healed. O espinal curou, levantou e andou. I saw every disease under the sun healed. Eu vi toda a doença debaixo do sol a curar. In that dream, naquele sonho, as I had seen the glory beginning to come. Enquanto eu vi a glória começar a descer. And because of that healing anointing. É por causa dessa unção da cura. In that dream, naquele sonho, I found myself taking testimony, walking with a crippled baby like this, like this, like this. It was beautiful. Eu vi-me naquele sonho a tirar testemunhos, a pegar os testemunhos, andando com um bebê coxo que andou paralítico, eu a lhe levar assim. Foi bonito. And I was totally absorbed with the healing anointing that struck here. Eu fiquei totalmente absorvido com a unção da cura que abateu aqui embaixo. And then I forgot, in that dream I forgot about the glory that was coming because of the tremendous history that I see here. Naquele sonho eu esqueci que a glória estava descendo por causa da histórica unção que abateu aqui embaixo. In that dream, naquele sonho, then all of a sudden, de repente, I was shocked. Eu estava chocado. When I saw the glory that I had seen. Quando eu vi que a glória que eu tinha visto, coming out of heaven, que estava a sair do céu, he had arrived right in front of the altar. Ali agora ele chegou, aterrou na frente do altar. And he is huge. E ele é grande. I want to announce here today. Eu quero anunciar aqui. That the God of Israel you worship. Que o Deus de Israel que você adora. The cornerstone of Zion. A pedra angular do Sião. The God of Abraham, Isaac and Jacob. O Deus de Abraão, de Isaac e de Jacob. He is muito poderoso. Ele é muito poderoso. He was so huge. Ele foi tão enorme. And what shocked me is this. E o que me chocou é isto. In that dream, naquele sonho, is that the cloud began to surge, coming towards me. É que a nuvem começou a mover-se em minha direção. Like that surging. Assim vindo na minha direção. And I remember. E eu lembro-me. Because he made me know who is coming. Porque ele me fez saber quem é este que está vindo.
in the dream, no sonho, look at what I tried to do. Olha o que eu tentei fazer. I tried to avoid him. Eu tentei esquivar ele. Because I feared. Porque eu temi. And this is what I did. Olha o que eu fiz. And I put my head on the carpet like this. Eu baixei, meti a minha cabeça ali no alcatifa. Because I said, Lord. Porque eu disse, Senhor. I'm not ready. Eu não estou pronto. And then all of a sudden, e de repente, I realized the glory had enveloped me. Eu notei que a glória envelopou-me. Primeiro assim, had covered me. Ele me cobriu. Then I stood up. E ali eu me pus de pé. And I knew. E eu sabia that nobody can run away from the Jeová. Que ninguém pode fugir do Jeová. Hallelujah. Hallelujah. So I want to begin from there. Eu quero começar dali. After describing that dream. Depois de descrever este sonho. Now I want to walk you slowly, you and Israel, two of you. Eu quero marchar convosco vagarosamente, você Israel, os dois. And I want to say that this is a very unique meeting. Eu quero aqui anunciar que este encontro é muito único. Where the Lord is leading me to minister to Israel too. Onde o Senhor está me dirigindo para poder também ministrar a Israel. And there is so much about Israel he has been speaking to me about, which I will be able to share later with specific people. Há muita coisa sobre Israel que ele tem estado a falar comigo, que eu serei somente capaz de partilhar com pessoas específicas. Thank you so much. Listen to this now. Escuta aqui agora. When I woke up, quando eu acordei, I went live on air. Eu fui ao vivo na rádio, on a global radio, na rádio global. And I announced, e eu anunciei, that listen to me, the nations of the earth. Escutem para mim as nações da terra. I see Jehová coming. Eu vejo Jeová está vindo. In the mighty cloud of his glory. Na nuvem poderosa da sua glória. The cloud that visited Moses. A nuvem que visitou Moisés. He is coming to the earth. Ele está vindo à terra. And I said, e eu disse, he is coming to prepare the nations. Ele está vindo preparar as nações. For the coming of the Messiah. Para a vinda do Messias. He is coming to prepare the church. Ele está vindo preparar a igreja. And I said, e eu disse, the Lord himself, o Senhor ele mesmo, is now coming to shepherd his people. Está agora vindo para pasturar o seu povo. When I gave that prophecy, quando eu dei essa profecia, it was enormous. Foi enorme. How do you stand before the nations? Como é que você pode se pôr de pé diante das nações? In this modern age, moderna, modern. Nesta era moderna. And tell them. E dizer-lhes. That the cloud of God. Que a nuvem de Deus. That visited Moses. Que visitou Moisés. Is coming back. Está vindo de volta. And some of them have gone to theological colleges. E alguns deles foram a colégios teológicos. And they have been taught the central dogma. E foram ensinados o dogma central. They have been taught the doctrine. Eles foram ensinados as doutrinas. They have been told. Eles disseram a eles. That we are living in the dispensation of the grace. E nós agora vivemos na dispensação da graça. How do you go before them? Como é que você vai a esse tipo de gente? And announce to them. E anunciar a eles. That the cloud of God. Que a nuvem de Deus. That visited Moses. Que visitou Moisés. Is coming today. Está vindo hoje. Why? Porque, because, porque they know, eles sabem, that when Jehová came in his cloud, que quando Jeová desceu na sua nuvem, that dispensation, aquela dispensação, that visitation, aquela visitação, became synonymous, tornou-se sinônimo, with the dispensation de la ley, of the law, com a dispensação da lei, of the law, da lei. How do you tell them that he is coming again? Como é que você diz a esse tipo de gente que ele está vindo hoje? But the reason I told them. Mas a razão pela qual eu anunciei. Is because. É porque. The message is not mine. A mensagem não é minha. I'm just a messenger. Eu sou um simples mensageiro. I have no power. Eu não tenho poder to change the message. De mudar a mensagem. I have no power. Eu não
tenho poder to take the human feelings, de pegar os sentimentos humanos and incorporate with the message, incorporar a mensagem and adjust the message, depois ajustar a mensagem to fit this dispensation moderna, para poder ajustar para essa dispensação moderna. And that's why I gave the message as it is. É por isso que eu anunciei a mensagem conforme ela é. When I announced that, quando eu anunciei isto, many pastors from all over the world said, we are going to Kenya, we want to see if the cloud of Jehovah is going to come down. Muitos pastores de todo mundo disseram, ei, nós vamos no Kenya, nós vamos ver se verdadeiramente a nuvem de Deus vai descer. And when they came, e quando eles vieram, and when the day arrived, quando o dia chegou, can you show me the other one, Michael? Pode mostrar-me outra imagem? This is what happened. É isso que aconteceu aí. When I entered the meeting, quando eu entrei na reunião, and I began to point towards those trees in that direction, e eu comecei a indicar em direção àquelas árvores naquela and direção, I said, the glory of Adonai. E eu disse, a glória do Adonai. Elohim. Elohim is coming. Ele está vindo. To visit here. Visitar aqui. And the next, please. E a próxima imagem. And then a historic healing anointing struck the meeting. E ali uma unção histórica abateu a reunião. This is the baby born totally blind. Este bebê que estão vendo ali nasceu totalmente cego. And the eyes opened. E os olhos abriram ali. So I was caught up in this kind of thing. Então eu estava a pegar esse tipo de testemunho. And forgot about the glory that was coming. E ali eu esqueci a glória que estava vindo. I fulfilled my own prophecy. Eu cumpri a minha própria profecia. The next one. Próxima imagem. Then there are those who are wise and blessed people. E ali havia pessoas que são sábios e abençoados. When they saw a historic healing anointing hit the meeting. Quando as pessoas que vieram lá viram que a unção histórica da cura abateu a reunião, they remembered what the prophecy said. Eles lembraram-se da profecia que eu tinha anunciado. The prophecy said. A profecia disse that when the cloud will be coming down, que quando a nuvem estará descendo, a historic healing anointing will strike the meeting. Haverá uma unção histórica da cura que vai abater a reunião. So those who remembered and looked up into the sky, aqueles que se lembraram da profecia, olharam em cima no céu. When they saw the cripples walk, the blind see, the everything happening. Quando eles viram os coxos andar, os cegos a ver tudo acontecer embaixo. Without money, sem pagar dinheiro. When they saw that, quando eles viram isso, those who are wise and remembered, aqueles que são sábios e se lembraram da profecia, and looked up, e olharam em cima, this is what they saw. Olha o que eles viram. With their cameras. Com as suas câmeras. Look at this now. Olha isso agora. The next one. A próxima imagem. And then he touched. E ali ele aterrou. Aleluia. Aleluia. So now, então, don't worry, we have DVDs, we'll give a lot, everybody. Não se preocupe, temos DVD, vamos dar todos. Free of charge. É grátis. Now, look at this now. Escuta aqui agora. Now that the prophecy was given, agora que a profecia tinha sido dado, and became fulfilled, e agora se cumpriu aqui, what is the message to the church in Brasília, Distrito Federal? Qual é a mensagem para a igreja em Brasília, no Distrito Federal? The capital city. A cidade capital. I went to Rio. Eu fui no Rio de Janeiro. I went to São Paulo. Eu fui no São Paulo. Campo Grande. Eu fui no Campo Grande. But unless you come to the capital, a não ser que venhas no capital, you ain't touched nothing yet. Ainda não tocaste nada. What is the message to the church? Qual é a mensagem para a igreja? And to Israel. E para Israel. That is where I want to begin the message. É ali onde eu quero começar a mensagem esta noite. Hallelujah. Hallelujah. Now listen to me, precious people. Escuta para mim, povo precioso. Because of the condition of Israel. Por causa da condição de Israel.
They have become modern people. Eles se tornaram povo moderno. Because of the condition of the church. Por causa da condição da igreja. You have become modern people. Você, igreja, se tornou povo moderno. I want to describe certain basic things. Eu quero aqui descrever algumas coisas básicas. To give you capacity to understand the message when I release it. Para poder vos dar capacidade de compreender a mensagem quando eu liberar. Basic things. Coisas básicas. Listen to this now. Escuta aqui agora. In the entire Bible, which is the Torah and the New Testament. Na Bíblia inteira, que é composta de Torá e do Novo Testamento. When you go through the entire Bible. Quando você verificar toda a Bíblia inteira. This is what you see. É isto que você vê. You see. Você vai ver. As though. Como se the Lord has drawn a prophetic timeline. O Senhor desenhou calendário profético. Linha de tempo profético. Uma linha de tempo profético. And you see in that calendar. E vês neste calendário. He has made demarcations of certain moments when certain events must take place. Ele demarcou certas etapas onde certas coisas deverá acontecer. Meaning, quer dizer, he has drawn his calendar. Ele desenhou o seu calendário. And he has marked certain places. E ele marcou certos eventos. When certain events must take place. Certos lugares onde certos eventos devem acontecer. Listen to this now. Escuta aqui agora. Whenever the Lord Jehovah, todo momento que o Senhor Jeová, the God of Israel, o Deus de Israel, the one that has sent me to you, aquele que me enviou para você, whenever he wants to do something on the earth, sempre que ele quer fazer alguma coisa sobre a terra, this is what you see. Olha o que você vê. In the entire Bible, na Bíblia inteira, there are two ways in which he does that. Há duas maneiras como ele faz isto. Number one, número um, you find, você descobre, that depending on the mission, que dependendo do tipo da missão, the Lord can decide, o Senhor pode decidir, when the time to do something has arrived. Quando chegar a hora certa de fazer algo, he can decide, ele pode decidir, to set up, de poder arrumar, an established agency, poder arrumar uma agência estabelecida. Let me say it better. Deixa-me eu dizer isso melhor. He can decide to set up. Ele pode decidir arrumar an authorized agency, autorizado. Uma agência autorizada. And the key word is autorizado. E a palavra-chave aqui é autorizada. An authorized agency. Uma agência autorizada. And when the Lord decides, e quando o Senhor decide, that on this mission, que nesta missão, I need to set up an authorized agency. Eu preciso colocar ali uma agência autorizada. Look at this now. Olha isto agora. In the entire Bible. Na Bíblia inteira. This is what he does. Olha o que ele faz. Then he gives that agency the authority. Ele então dá a esta agência a autoridade. Authority for that mission. Autoridade para executar esta missão. And that authority, e aquela autoridade, is always equal to the task. É sempre igual à tarefa. Is the same as the task, so that he can do the task. É a mesma como a tarefa executar para ele poder fazê-la. And so that authority, então esta autoridade, is called the anointing of God, of Jehovah, onto that agency. É chamada a unção de Jeová sobre esta agência. Step by step. Passo a passo. Because I need you to catch this. Porque eu preciso que você pegue isto. Then I can give the message ali tonight. Eu posso liberar a mensagem esta noite. And the instruction that he wants to give you. E a instrução que ele quer vos dar. He says, ele diz, that he establishes an authorized agency. Ele estabelece uma agência autorizada. And he gives authority. E ele dá a esta agência autoridade. And that authority is the anointing of God in that agency. E aquela autoridade é a unção de Deus sobre esta agência. And when that agency begins to execute the mission. E quando esta agência começa a executar esta missão, what you and I will see. O que você e eu vamos ver. Is called the manifestation of God. É chamado a manifestação de Deus.
Wow. Follow me here. Se concentra aqui, segue aqui. Authorized agency. Agência autorizada. The anointing. Unção. Doing the mission. Para fazer a missão. Manifestation of God. Manifestação de Deus. And that manifestation. E esta manifestação. It is the power and the life of God in that agency. Aquela manifestação é o poder e a vida de Deus sobre essa agência. That manifestation, aquela manifestação, is the life of God inside that agency. É a vida de Deus dentro dessa agência. And the power of God that agency has. E o poder de Deus que esta agência tem. That is one way. Esta é uma das maneiras. And that's why sometimes right away you begin to ask. É por isso às vezes que você de repente começa a perguntar. Right here before I go to the second time. Aqui antes de a ir para a segunda, you right away begin to ask. Você começa a perguntar. Why are there so many agencies in Brazil that are not authorizado, not yet authorized? Por que que há muitas agências aqui no Brasil que não estão autorizadas? Bom dia. Bom dia. Bom dia, Brasília. Bom dia, Brasília. Why are there so many agencies in the church? Por que que há muitas agências na igreja that are not authorized? Que não são autorizadas. And they are playing with money. Estão aqui a brincar com dinheiro. And sexual sin. E pecado sexual. So I'm, don't worry. Não se preocupe. I am coming. Eu estou vindo ali. I just want to mention that in passing. Eu quero mencionar isso enquanto estou a passar. When you look at the Bible. Quando você olhar a Bíblia. The second way. A segunda maneira in which the Lord normally execute his agenda on the earth, no qual o Senhor normalmente usa para poder executar a sua agenda sobre a face da terra, depending on the gravity of the mission, dependendo da gravidade da missão, the Lord can decide, o Senhor também pode decidir to come down himself, descer ele mesmo. Not to set up an agency. Ele não arruma uma agência. For example, por exemplo, when you read about the coming of the Messiah, quando você ler acerca da vinda do Messias, we are reading other scriptures, not this one here. Vamos ler outras escrituras, não esta aqui. We are going to read other scriptures. Vamos ler outras escrituras. But I'm just quoting. Mas eu estou só a dizer. The book of 1 Thessalonians chapter 4. O livro de 1 Tessalonicenses capítulo 4, verses 16 and 17. Versículos 16 a 17. When you hear him describing the coming of the Messiah. Quando lhe ouves a descrever a vinda do Messias, he says, ele diz, and the Lord himself mesmo. E o Senhor ele mesmo will come down. Descerá. So there are certain agendas. Então existem certas agendas. When God himself must come down. Quando Deus ele próprio tem que descer. For example, por exemplo, when he needed to liberate Israel from Egyptian captivity. Quando ele precisou liberar Israel da captividade do Egito. The Lord himself came down. O Senhor ele próprio desceu. And so, e então, the second way, a segunda maneira, in which the Lord executes his agenda on the earth, na qual o Senhor executa a sua agenda sobre a face da terra, is when the Lord himself comes down. É quando o Senhor ele mesmo desce. But when the Lord himself comes down, mas quando o Senhor ele mesmo desce, you don't see the anointing of God. Você não vê a unção de Deus. Because he is the anointing authority. Porque ele é a autoridade que unge. So he cannot anoint himself. Então ele não pode se ungir ele mesmo. When the Lord himself comes down. Quando o Senhor ele próprio desce ele mesmo. Instead of the anointing. Em vez de você ver a unção. You see the glory of God. Você vai ver a glória de Deus. And when you see the glory of God, e quando você vê a glória de Deus, instead of seeing the manifestation of God, em vez de ver a manifestação de Deus, you see the revelation of Jeová. Você vai ver a revelação de Jeová. Because of the modernism,
por causa do modernismo in the church, que existe na igreja, I have to say that. Eu tenho que dizer isso. So that when I give the message of this visitation, para que quando eu liberar a mensagem desta visitação, we will all be in the same page. Nós todos estaremos na mesma página. I have seen you. I see the country before I come. Eu já vos vi. Eu vejo o país antes que eu chegue. That's why I must say this. I know the condition of the church. Eu devo dizer isso porque eu conheço a condição da igreja. And I know the condition of Israel. Eu sei a condição de Israel. Aleluia. Aleluia. Now focus on me now. Agora se concentra aqui. So now, agora, I have just introduced to you. Eu já introduzi para você. Who is visiting in that cloud? Quem é que está visitando nesta nuvem? And if that be the case now, e se este é o caso agora, then what is the message to the church? Então qual é a mensagem para a igreja? Step by step, passo a passo. Can we read a scripture? Será que podemos ler uma escritura? I want to introduce him to you now. Eu quero lhe introduzir a você agora. And as we read, enquanto lemos, you will start getting the message coming to the church in Israel. Você vai começar já a pegar a mensagem que está vindo para a igreja e para Israel. The book of Psalm 68 verse 4. O livro de Salmos 68 versículo 4. Aleluia! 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 Psalm 68 verse 4. Salmo 68 versículo 4. This is very powerful. Isto é muito poderoso. When you will catch this message, quando você vai pegar essa mensagem, Brasil, Brasil will see the biggest revival in the history of the church. Vai experimentar o grande avivamento na história da igreja. And I've been asking the Lord, e eu tenho estado a pedir ao Senhor, that let Brazil be the epicenter of revival in this South American continent. Deixa que o Brasil seja o epicentro do avivamento neste continente sul-americano. To spread to other nations. Para poder ir em outras nações. But that will depend on whether you catch this instruction. Mas isto vai depender se você vai pegar esta instrução. The same thing I told Kenya. A mesma coisa que eu disse ao Kenya. Many years ago. Muitos anos passados. About 14 years ago. Há cerca de 14 anos passados. And when they caught it. E quando eles pegaram. Now they have the biggest revival in the history of Israel. Agora estão a experimentar o grande avivamento na história de Israel. In the history of the Bible. Na história da Bíblia. In the history of the church. Na história da igreja. In the history of the earth. Na história da terra. In the history of heaven. Na história do céu. Psalm 68 verse 4. Salmo 68 versículo 4. He says, e ele diz, he says, sing to God, sing praise to his name, extol him who rides on the clouds, his name is the Lord, and rejoice before him. Rejoice before him. Cantai a Deus, salmodiai o seu nome, exaltai o que cavalga sobre as nuvens. Senhor é o seu nome, exultai diante dele. Jeová é o seu nome. Jeová é o seu nome. Adonai é o seu nome. Adonai é o seu nome. Elohim é o seu nome. Elohim é o seu nome. Ei, ei. He says, ele diz, that our God, que o nosso Deus, the God of Israel, o Deus de Israel, is the only God, é o único Deus, that rides on the clouds above, que cavalga nas nuvens lá no céu. All the other gods, todos os outros deuses, are down here, andam aqui na terra. He's saying, ele diz, the message is this. A mensagem é esta. He's saying, ele diz, in other words, em outras palavras, that only Jehovah, que somente Jeová, is the exalted God. É o Deus exaltado. Oh yes. Assim. Only Jehovah. Somente Jeová. Is the most exalted God. É o mais, o Deus mais exaltado. And he rides on the clouds, the ancient clouds. E ele cavalga nas nuvens, as nuvens antigas. Now you understand this cloud. Agora você compreende esta nuvem. Let us move on now. Vamos continuar aí. The same, step by step. Passo a passo. The same Psalm 68. O mesmo Salmo 68. Verse 33 now. Versículo 33 agora. Read with me now.
Leia comigo. Verse 33, the same chapter. O mesmo capítulo, versículo 33. And he says, I can begin 32. Eu vou começar no 32. He says, ele diz, sing to God, O kingdoms of the earth. And let me read one verse, so then you read. He says, sing to God, O kingdoms of the earth, sing praise to the Lord. Reinos da terra, cantai a Deus, salmodiai ao Senhor. To him who rides the ancient skies above, who thunders with mighty voice. Aquele que acima dos céus, os céus da antiguidade, eis que ele cavalga, eis que ele faz ouvir a sua voz, voz poderosa. Deuteronomy 33, verse 26, I will summarize for you all together. Deuteronomy 33, versículos 32, vou... versículo 26. Versículo 26, vou resumir. Deuteronomy 33, 26. Deuteronomy 33, versículo 26. I will summarize together, don't worry, let's read together. Vou resumir, não se preocupe, vamos ler juntos. Aleluia. Aleluia. 33, 26. 33, versículo 26. He says, ele diz... There is no one like the God of Jeshurun who rides on the heavens to help you and on the clouds in his majesty. Não há outro como Deus de Jeshurun que semelhante a ele, que cavalga sobre os céus para a tua ajuda e com a sua alteza sobre as nuvens. Wow. Wow. He says, ele diz, there's no one like the God of Israel. Não há igual como Deus de Israel. That rides on the swift clouds. Que cavalga nas nuvens rápidas. There's no other God. Não há outro Deus. So today, então hoje, I want to introduce the God of Israel. Eu quero vos apresentar o Deus de Israel. The mighty God of Israel. O Deus poderoso de Israel. Who comes in the ancient clouds. E desce nas nuvens antigas. One more verse, then I will summarize for you. I'll give you the message. Verso, eu vou resumir e entrego a mensagem. Step by step. Passo a passo. And so when I see, então quando eu vejo young Israelis, jovens israelitas, going to worship on the Mount Everest there, a ir adorar lá na montanha de Everest, yoga, a fazerem yoga, Eastern religions, a praticarem religiões lá do oeste, I wonder, eu me pergunto, I say wow, eu digo wow, I need to introduce to them who the God of Jeshurun is. Eu preciso lhes apresentar quem é o Deus de Jeshurun. When I tell you who he is, quando eu te dizer quem é ele, you will not look at any other God. Você não vai querer olhar para outros deuses. Salmo 104. Salmos 104. The book of Psalm 104, the last one, then I will explain. O último Salmo 104, depois vou explicar. Verses 2, versículos 2 and 3. E versículos 3, Salmo 104. Psalm 104. Salmo 104. He says, ele diz, he wraps himself in light as with a garment. He stretches out the heavens like a tent. He lays the beams of his upper chambers on their waters. He makes the clouds his chariots. He rides on the wings of the wind. Faz os teus anjos, ventos e os teus ministros labaretas de fogo. Lançaste os fundamentos da terra para que ela não vacile em tempo nenhum. Tomaste o abismo para vestuário e te cobriste. As águas ficaram acima das montanhas. A tua repreensão fugiram. A tua voz trovão a bater a retirada. Elevam-se os montes, descem os vales até o lugar que lhes havia preparado. Puseste as águas divididas e ultrapassaram para que não se torne a cobrir a terra. Hey. He lays his beams. Ele coloca os seus raios above the upper chambers of the storm. Acima dos quartos das tempestades. And he rides the swift cloud. E ele cavalga em nuvens rápidas. To help you. Para poder te ajudar. Meaning, quer dizer, if you call on him, se você chamar a seu nome, he will be swift. Ele será rápido. The arrival, ele vai chegar. Will be on time. Chegará a tempo. Hallelujah. Arrival will be on time. Ele chegará a tempo. Hallelujah. Hallelujah.
Listen to me, precious people. Escuta para mim, povo precioso. The reason I have read this. A razão pela qual eu li isto. Is because. É porque of the confusion in the church in Brazil. A confusão na igreja no Brasil. That's why I come. É por isso que eu venho. Listen to this now. Escuta para isso agora. If this is the definition, the introduction of Jehovah. E se esta é a introdução, é a definição de Jeová. Now listen to me. Agora escuta para mim. When you go to the book of 1 Samuel, quando você ir no livro de 1 Samuel, chapter 5. Capítulo 5. This is what you see. Olha o que você vê. They worship the Lord carelessly. Eles adoraram a Deus sem cuidado. In Israel. Em Israel. Until the ark of the covenant on which he sits was taken away. Até que a arca da aliança no qual Deus senta-se foi levada. On which this glory sits. Na qual esta glória se senta. Was taken away to Ashdod. Foi levada a Ashdod. Listen to me now. Escuta para mim agora. When the Philistines took away the ark of God. Quando os filisteus levaram a arca de Deus. Listen to this now. Escuta aqui. This is going to be the message to the church and Israel. Esta vai ser a mensagem para a igreja e para Israel. When they took away the ark on which the glory lands. Quando eles levaram a arca na qual a glória se aterra. On his mercy seat. Da cadeira da misericórdia. Look what they did. Olha o que eles fizeram. They took the ark and put in the temple of Dagon. Pegaram a arca e meteram no templo do Dagão. And when they put the ark, e quando colocaram a arca next to Dagon, próximo ao Dagão, when they put the glory, quando eles meteram a glória next to Dagon, próximo ao Dagão, day number one, e no dia número um, Dagon, Dagão, down, caiu, caiu, caiu. No, hold. Peraí, peraí. Just follow me first. Peraí, siga-me. Dagon down. Dagon caiu. When they came back. Quando eles voltaram. They thought. E pensaram. That this is an accident. Que isto foi um acidente. Coincident. Foi coincidente. A mistake. E foi um erro. So they put Dagon back. Então pegaram o Dagon, levantaram ele. Next to Jehová. Próximo ao Jeová. The next day. No dia seguinte, when they came, quando eles regressaram, Dagon, Dagon, crashed down, caiu e rebentou-se. But this time around, mas desta vez, look at this now, olha isso agora, the head, a cabeça of Dagon, do Dagon, was cut, cortada. The hands, as mãos of Dagon, do Dagon, were chopped off. Foram completamente cortadas. The legs, os pés of Dagon, do Dagon, were cut off. Cortadas. Listen to me now. Escuta aqui agora. Listen to me, Brazil and Israel. Escuta para mim, Brasil, Israel. Dagon, Dagon, was crushed. Foi quebrado. And in those days, e naqueles dias, when people went to war, quando as pessoas iam à guerra, like when David went to fight Goliath, como David foi lutar Goliath, when you win the battle, quando você vence o combate, you must cut off the head, você tem que cortar a cabeça, and bring home, e trazer a cabeça em to casa, Jerusalem, para Jerusalém, as a trophy, como troféu, as simbolismo, como simbolismo, as a sign, como sinal of your victory, da tua vitória. Listen to me now. Escuta para mim agora. The glory of the Lord, a glória do Senhor, I have seen it inside heaven, eu vi dentro do céu, and I see the glory like a cloud, e eu vejo a glória como uma nuvem. And when I look at the glory of Jehovah, e quando olhei na glória de Jeová, and then, e depois, I go and look at the flight itinerary. Eu vi, fui ver o itinerário da viagem, of the flight. O itinerário do voo. Before, when I look at the flight itinerary, quando eu olhei para o itinerário do voo desta I glória, checked it. Eu olhei bem, and I find it's written. É ali eu vi que está escrito Brasília. Brasília. Hey. Hey. The Lord is coming.
coming. O Senhor está vindo. In the cloud of power. Na sua nuvem de poder. But when he comes to the church in Brazil. Mas quando ele vem para a igreja no Brasil. There are certain gods. Há certos deuses. Bom dia, Brasília. Bom dia, Brasília. There are certain gods. Há certos deuses. In the house. Dentro daqui em casa. In the house of the Lord. Na casa do Senhor. And based on what we have just said here. E baseado naquilo que já dissemos aqui. No two gods can be worshipped at the same time. Não pode haver dois deuses a ser adorado no mesmo tempo. Hallelujah. Hallelujah. He said, ele diz, that there is going to be a battle. Tem que haver uma batalha. But the God that wins, o Deus que vai vencer, will be worshipped. Será adorado. Hallelujah. Hey, listen, Brasília. Escuta, Brasília. I'm coming to Israel. Hold on. Estou vindo para Israel. Espera. Listen, Brasília. Escuta, Brasília. When I look at the house of Jehová in Brasília, quando eu olho na casa de Jeová em Brasília, I see. Eu vejo igreja moderna, uma igreja moderna. And inside that, e dentro desta, I see evangelho moderna. Eu vejo o evangelho moderno. And inside that, e dentro desta, I see cristianas modernas. Eu vejo cristãos modernos. And so, e então, when I look at the church with the eyes of God, quando eu olho para a igreja com os olhos de Deus, and I mean the dreams he shows me about your church, e no sonho ele me mostra sobre a vossa igreja, this is what I see. Olha o que eu vejo. I see another God standing. Eu vejo outros deuses de pé. And that God, e aquele Deus, is called, é chamado modernismo. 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 He's standing. Ele está de pé. And claiming territoria. Está a clamar território. Whatever you want to do in the church. O que você quer fazer na igreja? You must consult this God. Você tem que consultar esse Deus. If you want to talk about the gospel, se você quer falar do evangelho, you must consult. Você tem que consultar esse Deus. Please, you know this is modern time. Por favor, reduz lá esse tempo moderno. Be slow. Seja vagaroso assim. Don't be too strong. Não seja tão forte assim. When I look at the church in Brasília, quando eu olho na igreja em Brasília, the reason the Lord has sent me, a razão pela qual o Senhor me enviou, there is another God standing. É porque há um outro Deus de pé, called, chamado sexual sin, pecado sexual. And that God, e aquele Deus, is so strong, é tão forte. Let me explain to you. Deixa-me explicar para você. If you look at the region of the Mesopotamia and the Near East, se você olhar na região de Mesopotamia e lá no Médio Oriente, the area there, naquela área, Dagon was a difficult God. Foi Deus tão difícil. Dagon was considered. Era considerado a superior God in that place. Deus superior naquela região. Dagon was the father of Baal. Foi o pai do Baal. Baal was difficult. Baal foi difícil. But his father was worse. Mas o pai dele foi tão perigoso. And listen to this. Escuta aqui. Even Israel, mesmo Israel, had so much trouble with Baal. Tinha muitos problemas com o Baal. Up to one point they worshipped, they knelt down and worshipped Baal. Até ponto ajoelharam e adoraram Baal. Listen to me now. Escuta aqui agora. That God disturbed them. Aquele Deus perturbou-lhes bastante. But this God, mas este Deus, called sexual sin, chamado pecado sexual, in Brazil, no Brasil, this God, esse Deus aqui, is more difficult than the God. É mais difícil do que o Dagão. That's why you find, porque enquanto vocês, almost all pastors are involved, quase todos os pastores estão envolvidos. The sheep. As ovelhas. That's why. É por isso. When you look at people sitting here today, quando você olha as pessoas.
pessoas estão aqui sentadas hoje. You will find people in mini falda, mini skirts sitting here. Você vai achar as pessoas estão de mini saia sentadas. Immoral dressing. Vestimentas imorais. Vestimento del mundo. Vestimento do mundo. Vestimento de those who are not born again. Roupas das pessoas que não são nascidas de novo. Dagon was a difficult god. Dagon foi Deus difícil. But this god here. Mas esse Deus aqui. That is disturbing the church in Brazil. Que está a perturbar a igreja no Brasil. Is a more difficult god. É Deus mais difícil. The church is worshiping this god. A igreja está adorando esse That's Deus. That's why. É por isso. They leave girl and boy without marriage. Vive aqui, menina, rapaz, não casaram. Vive junto. And the pastor. E o pastor. Cannot rebuke. Não consegue repreender. Which god is Brazil worshiping? Que tipo de Deus que o Brasil está adorando? Aleluia. The one who has sent me here. Aquele que me enviou aqui. The Holy One of Israel. O Santo de Israel. He is holy. Ele é santo. Holy. Santo. The heaven. Os céus. That I saw. Que eu vi. Where he came from. Onde ele veio. Heaven is holy. O céu é santo. How? Como? How can the church? Como pode a igreja? Be kidnapped. Ser raptada. By sexual sin. Pelo pecado sexual. Until. Até o ponto. Even homosexuals are in the church. Mesmo homossexuais estão dentro da igreja. In Brazil. No Brasil. I have seen the glory of God coming. Eu vi a glória de Deus vindo. And I have checked the itinerary of Jehovah. E eu verifiquei o itinerário de Jeová. And he said, e ele diz, arrival will be on time. A chegada será na hora. Because it's coming in the swift cloud. Porque ele está vindo com as nuvens rápidas. I see the Lord coming. Eu vejo o Senhor vindo. He is coming to the church. Ele está vindo à igreja. He is coming to the earth. Ele está vindo sobre a terra. And when my God, e quando meu Deus, Jeová Elohim, when he arrives, quando ele chegar, all the other gods, todos os outros deuses, they tremble, têm que estremecer, and they must come down. E eles têm que cair. Did you understand why I've come? Você compreendeu por que eu vim? That is why I have come. É por isso que eu vim. I have come. Eu vim. That now, porque agora, even in Israel, mesmo em Israel, all the other gods must now come down. Todos os outros deuses devem agora cair. Step by step, step by step, passo a passo. Please allow me. Por favor, permita. I have so much for this nation. Eu tenho muito para esta nação. Because I found out. Porque eu descobri that you and I, que você e eu, you must be worshiping another god and I'm worshiping the god of Israel. Você deve estar a adorar outro deus e eu estou a adorar o Deus de Israel. Because I wondered. Porque eu me pergunto. How can you change the gospel? Como é que vocês são capazes de mudar o evangelho? How can you have abortions in the church? Como é que vocês podem ter abortos na igreja? How can the pastors? Como podem os pastores manipulate the word? Manipular a palavra de Deus. And still say. E ainda dizem that they are worshiping Jehovah. Que eles estão a adorar Jeová. No. Não. Can I move on now? Posso continuar agora? Please, allow me. Permitam-me. I don't have time. Não tenho tempo. I have only 2 days. Só tenho 2 dias. And you come late. E vocês vêm tarde até. I waited so long for you to come. Eu esperei tanto tempo para vocês chegarem. Please listen to this now. Por favor, escuta isso agora. I'm going step by step. Eu vou passo a passo. Listen to this. Escuta aqui. The message of that cloud that is right now in the church. A mensagem desta nuvem que está agora dentro da igreja. Listen to this. Escuta isso. Every time the Lord speaks. Todas as vezes que o Senhor falar. You must go to the Bible. Você tem que ir na Bíblia.
The Bible should be the reference. A Bíblia deve ser a referência. And when you go to the Bible, e quando você ir à Bíblia, then you will find the revelation. Você vai encontrar a revelação. Meaning, quer dizer, everything must line up with scripture. Tudo deve se alinhar com as escrituras. I'm coming to Israel. Eu estou a vir a Israel. Just wait, listen to Espera this. E escuta para mim. I'm going to speak to Israel. Eu vou falar com Israel aqui. If you go into the Bible, se você entrar na Bíblia, if you enter the Bible, se você entrar na Bíblia, you will find this visitation. Você vai encontrar esta visitação. And when you find this visitation, e quando você encontrar esta visitação, you will find the following. Você vai encontrar o seguinte. You will find a servant of the Lord there. Você vai descobrir que há um servo de Deus lá na Bíblia, whose life, cuja vida, and mission, ministry, e missão e ministério, is synonymous with this visitation. É sinônimo com esta visitação. Focus on this now. Concentra-se aqui agora. If you catch this, you will enter eternity. Se você pegar bem isso, você vai entrar em eternidade. That servant of the Lord, aquele servo do Senhor, his name is Moses, the man of God. O nome dele é Moisés, o homem de Deus. Follow me on this. Siga-me nisso. I'm going to summarize and then we'll read some other scriptures. Eu vou resumir, depois vamos ler outra escritura. When you look at the life, quando você olhar para a vida of the servant of the Lord, do servo do Senhor, whose life and mission, cuja vida e missão, ministry, ministério, is synonymous with this cloud, é sinônimo com esta nuvem, this is what you find. É isso que você vai encontrar. And this is where the message is. E ali onde está a mensagem. You find in Exodus chapter 2, você vai encontrar em Exodus capítulo 2, when you read at home, quando você ler em casa, because I want someone, when you read at home, quando você ler em casa, verses 1 to 11, versículo 1 a 11, you find, você vai descobrir, that the servant of the Lord, o servo do Senhor, whose life is similar, is synonymous with this cloud, cuja vida é similar e sinônimo com esta nuvem, that right from the time of nascimento, right from the time of nativity, que mesmo a partir do seu nascimento, at the nativity of Moses, no dia do nascimento de Moisés, when Moses was born, quando Moisés nasceu, he was born in Egypt, ele nasceu no Egito, when there was maximum angustia, maximum distress, onde havia distress e angústia máxima. Listen to this now. Escuta aqui agora. When Moses was born, quando Moisés nasceu, there was an ordinance to kill every boy that is born. Havia decreto para poder matar todo o rapaz que nascesse. Among the Hebrew people. Entre os hebreus. Such that, de tal forma que, his mother tried to hide him for 3 months. A sua mãe tentou esconder-lhe por 3 meses. But when she saw, mas quando ela viu, that she cannot hide him any longer, que ela não conseguia mais lhe esconder, look what she did. Olha o que ela fez. Everybody focus on this. Todo mundo se concentra aqui. What I'm about to say now. O que eu vou dizer agora. When the mother of Moses, quando a mãe de Moisés, saw, descobriu, that she cannot hide him any longer, que ela não conseguia mais esconder o rapaz, she received instruction from Jehovah. Ela recebeu instrução de Jeová. And the instruction said, e a instrução disse, if you read the different versions of the Bible, se você ler as versões diferentes da Bíblia, it said, ela diz, build for him a basket. Constróia para ela cesto. The Bible says, other versions say, outras versões dizem, build for him an ark. Constrói para ele uma arca. In Hebrew, em hebreu, in this Bible, nesta Bíblia, those are the only two places the ark was constructed. Essas são as únicas dois passos onde a arca está instruída. When the mother of Moses received the instruction, quando a mãe de Moisés recebeu a instrução, to build for him, para construir para ele, an ark of deliverance, uma arca de libertação. And the Lord said, e o Senhor disse, use pitch, usa betume, very good betume, use pitch, usa betume, to make it waterproof, watertight, para poder fazer a arca prova de água. And lay the baby there, e põe o
bebê lá. And release the baby. E libera o bebê. The second place. O segundo lugar. In the Bible. Na Bíblia. Where somebody was instructed to build an ark. Onde alguém foi instruído para construir a arca. Was Noah. Era Noé. And the Lord said. E o Senhor disse. Build forth an ark. Constrói uma arca. And make it watertight. E faça ela prova de água. Wow. Wow. And yet the Bible says. E enquanto a Bíblia diz. Like it was during the time of Noah. Assim como foi durante os tempos de Noé. So shall it be. Assim também será. At the coming of the Messiah. Na vinda do Messias. Look at this now. Olha isto agora. The mother released Moses in the water. A mãe liberou Moisés na água. In that ark of deliverance. Naquela arca de libertação. Very good. The ark of deliverance. A arca de libertação. Look, follow this now. Siga isto agora. The daughter of Pharaoh. A filha do faraó. There are five things that could have happened. Há cinco coisas que podia acontecer com o rapaz. Number one. Número um. She comes to the river Nile. Talvez a filha do faraó podia chegar ao rio. And she does not see the baby. E ela não vê o bebê a passar. And the baby go. E o bebê passa. Number two. Número dois. She comes to the Nile. Talvez ela podia chegar no rio Nilo. And she sees the baby. E ela vê o bebê. But she says. E ela depois diz. That this is one of the Hebrew boys. Ah, este bebê é dos hebraicos. And she orders kill him. E depois ela ordena mata. Number three. Número três. She sees. They put the baby in the Nile. Puseram o bebê no rio Nilo. And a snake. Depois uma serpente. Smell the baby. Cheira o bebê. And bite. E depois morte. And kill. E mata. A hippopotamus. Talvez hipopótamo. Smell the baby. Podia cheirar o bebê. And knock the basket. E depois bater o cesto. And eat the baby. E comer o bebê. A crocodile. Talvez crocodilo. Knock the basket. Podia bater o cesto. Eat the baby. E comer o bebê. So. Então. There are many dangers. Havia muitos perigos. That would have happened to Moses. Que poderia acontecer com Moisés. The servant of God. O servo de Deus. Whose life and ministry. Cuja vida e ministério. Is synonymous with this cloud. É sinônimo com esta nuvem. Right from birth. Desde sua nascença. Listen to this. Escuta aqui. It took a miracle. Isto levou milagre. For Jehovah. Vindo do Jeová. To rescue him. Para poder o resgatar. Rescue him milagrosamente. Miraculously. Resgatá-lo milagrosamente. And the daughter of Pharaoh took the baby. A filha do faraó pegou o bebê. And took to the palace. E levou para o palácio. That is called a miracle. Isto é chamado milagre. Because. Porque. Even the name she gave him, the name. Mesmo o nome que ele deu ao bebê. She gave him the name. O deu-lhe o nome. Moisés. Moisés. Meaning. Quer dizer. I miraculously rescued him from the waters of the Nile. Eu o resgatei milagrosamente das águas do rio Nilo. The servant of God, o servo de Deus, whose life, cuja vida, and ministry, e ministério, is synonymous with this visitation. É sinônimo com essa visitação. Look at this. Olha isso. Right from his name, desde seu nome, talks about, fala acerca, the miraculous rescue of Jehovah, de resgate milagroso de Jeová. Now you are beginning to understand what he has come to do. Agora você começa a compreender o que ele veio fazer aqui. And then, e ali, when he grew up, quando ele cresceu, his mission, a sua missão, also became, também tornou-se, the miraculous rescue of Israel, the people of God. Tornou-se a missão de resgate milagroso de Israel, o povo de Deus. From his name, do seu nome, and life, e da sua vida, it speaks about the miraculous rescue of Jehovah. Fala acerca do resgate milagroso de Jeová. And now, e agora, when the Lord met him in a burning bush, quando o Senhor encontrou-se com ele lá na sarça ardente, he sent him.
era a mesma coisa. To go, ele me enviou para ir, and also, e também, miraculously rescue Israel, para poder resgatar Israel milagrosamente. And in that mission, in aquela missão of miraculously rescuing the people of God, de resgatar o povo de Deus milagrosamente, this cloud, esta nuvem, this visitation, esta visitação, became central, tornou-se central. Hallelujah, hallelujah. Now, agora, you understand, você compreende, what he has come to do, o que é que ele veio aqui fazer. Israel, Israel was faced with an existential threat, enfrentou uma ameaça existencial. If God did not come to rescue them, they were going to be wiped out. Se Deus não descesse para poder os resgatar, seriam eliminados. Listen to me now. Escuta aqui agora. I begin with the church. Eu começo com a igreja. Look at the church today. Olha para a igreja hoje. I have seen the coming of the Messiah. Eu vi a vinda do Messias. And I have seen the church he will come to take. I have seen. E eu vi o tipo de igreja que ele vem buscar. Eu vi. And when I look at the church in Brasília, in Brazil. E quando eu olho para a igreja em Brasília, no Brasil. And I see. E eu vejo. How the false prophets. Como é que os falsos profetas. The prophets del mundo. Os profetas do mundo. The prophets of the world. Os profetas do mundo. I see the prophets of sin. E eu vejo os profetas do pecado. The prophets of immorality. Os profetas da imoralidade. The prophets of money. Os profetas de dinheiro. I see them. Eu também vejo. They are ruling the church. Estão a governar a igreja. They are defiling the church. Estão a poder estragar, sujar a igreja. Estão a abusar a igreja. Estão abusando a igreja. Number two. Número dois. When I look at the church in Brazil, quando eu olho para a igreja no Brasil, in Brasília, aqui em Brasília, I see, eu vejo the false apostles, os falsos apóstolos. They are preaching money, estão a pregar dinheiro, and sleeping with women, e a dormir com as meninas, and scandals in the church, há escândalos na igreja. I see, eu vejo that the church in Brazil, que a igreja no Brasil, is faced with an existential threat, está a enfrentar uma ameaça existencial. That if it does not take the miraculous rescue of God, se não levar o resgate milagroso de Deus, the church in Brazil, a igreja no Brasil, will not enter the holy kingdom of the holy God of Israel. Não vai conseguir entrar no reino santo de Deus santo de Israel. Focus on me. Se concentra aqui comigo. Now you understand why he has come. Agora você compreende o porquê que ele veio. The church, a igreja, needs a miraculous rescue of God. Rescate de Deus. Precisa o resgate milagroso de Deus agora. Now you understand why he has come. Agora você compreende porque que ele veio. And when I look at Israel, quando eu olho para Israel, right now, agora neste momento, Israel, Israel, for the first time in history of Israel, pela primeira vez na história de Israel, is faced, está enfrentando, with a serious existential threat, está enfrentando uma ameaça séria existencial. When all the friends, quando todos os amigos, the friendly nations, as nações amigas de Israel, have turned against her, levantaram-se contra ela. The same way, a mesma maneira, he delivered Israel, a mesma maneira que ele resgatou Israel, in this visitation, nesta visitação, from an existential threat, saindo da ameaça existencial,
In Goshen. Lá no Goshen. In Egypt. Lá no Egito. In the same way. É a mesma maneira. He's going to liberate Israel. Que ele vai liberar Israel. Rescatar. Vai resgatar Israel. And rescue Israel. E poder resgatar Israel. Even with the Iranian nuclear deal in place. Mesmo com a agenda nuclear de iranianos no lugar. Hey! Hey! The same glory, a mesma glória, that rescued Israel, que resgatou Israel, has come for you. Where? Now you understand. Agora você compreende. Why I said I need to talk to Israel. Por que eu disse eu preciso falar com Israel? I see you going here, going there. I said no. The Lord has come down. Eu vos vejo, vocês estão a ir aqui, ali. E eu disse não. O Senhor desceu. With power. Com poder. Who can stand on his way? Quem pode estar de pé no seu caminho? I have seen even the Iranian nuclear war. I've seen it. Eu vi mesmo a guerra nuclear iraniana. Eu vi. There are things I cannot share here. Há coisas que não posso partilhar aqui. I only share with them when I meet them. Eu vou partilhar só com eles quando eu me encontrar com eles. The same God, o mesmo Deus, with the same power, com o mesmo poder, has come back. Já voltou. Let me begin with the church. Deixa-me começar com a igreja. Moses, his own name. O nome dele. Moisés. I miraculously rescued him from the waters of the Nile. Eu milagrosamente o resgatei das águas do rio Nilo. His own name. O nome dele. And his mission. E a sua missão. To go. Para poder ir. And miraculously rescue the children of God. E milagrosamente resgatar os filhos de Deus. And in that going. E naquela ida. The power. O poder. That Moses had. Que o Moisés tinha. Is this cloud. É esta nuvem. Where? When Moses, quando Moisés met the Godhead, encontrou-se com Deus Pai, Deus Padre, Deus Pai. Moisés met him in the burning bush, encontrou-se com ele na sarça ardente. And when Moses met him there, e quando Moisés encontrou-se com ele, he spoke to Moses. Ele falou com Moisés. Exodus chapter 3. Êxodos capítulo 3. Read with me. Leia comigo. That is now the instruction I have brought to the church. Esta é a instrução que eu trouxe para a igreja. And to Israel. E para Israel. Hallelujah. Hallelujah. Exodus chapter 3, 1. Can you read with me, somebody? Êxodos capítulo 3, pode ler comigo? I want to read only 2 verses. Eu quero ler só 2 versos. Maybe 3. Talvez 3. Are you ready? Estás pronto? I'm reading from verse 4. Estou a ler a partir do versículo 4. Exodus chapter 3. Êxodos capítulo 3. Chapter 2 talks about the miraculous rescue of Moses. O capítulo 2 fala acerca do resgate milagroso de Moisés. Chapter 3. Capítulo 3 talks about fala acerca when now Moses encounter the Godhead. Quando agora Moisés encontra-se com Deus o Pai. What is the message to Brazil? Qual é a mensagem para o Brasil? To the pastors. Para os pastores. To the church. Para a igreja. Look at what he says here. Olha o que ele diz aqui. Verse 4. Versículo 4. When the Lord saw that he had gone over to look, God called him from within the bush, Moses, Moses. And Moses said, here I am. Vendo o Senhor que ele se voltava para ver Deus no meio da sarça, o chamou e disse, Moisés, Moisés. E ele respondeu, eis-me aqui. Verse 5. Versículo 5. Do not come any closer, God said. Take off your sandals, for the place where you are standing
is holy ground. Deus continuou, não te chegues para cá, tira as sandálias dos pés, porque o lugar em que estás é terra santa. When you read further on, quando você continua a ler, then you now hear Jehová. Você ali vai ouvir Jeová. Oficialmente, introducing himself to Moses. Introduzindo-se ao Moisés. I am the God of Abraham. Eu sou o Deus de Abraão. The God of Isaac. O Deus de Isaac. The God of Jacob. O Deus de Jacó. Listen to me. Escuta aqui. When Moses encountered the glory of the Godhead, quando Moisés encontrou-se com a glória de Deus o Pai, Moses, o Moisés, was busy tending the sheep of Jethro. Estava tão ocupado a entretenir as ovelhas de Jethro, his father-in-law, o seu sogro. And in the process, e no processo de fazer isto, God meets him. Deus encontrou-se com ele. And when God meets him, e quando Deus encontrou-se com ele, the servant of God, o servo de Deus, whose name, cujo nome, whose life, cuja vida, and ministry, e ministério, is synonymous with this. É sinônimo com isto. When God meets him, quando Deus encontra-se com ele, then the Lord changed him. Então o Senhor transformou-os from being the ser the shepherd of the worldly sheep of Jethro. O pastor das ovelhas mundanas de Jethro. Change him. Lhe mudou. To become. Para ser. The shepherd. O pastor. Of the heavenly sheep. Das ovelhas celestiais. Of God. De Deus. Called Israel. Chamado Israel. There is a pastor here today. Há pastor aqui hoje. God is saying, Deus está dizendo, the visitation of the Godhead is here. A visitação de Deus o Pai está aqui. Amém. Is in the house. Está em casa agora. Aleluia. And he says, e ele está dizendo, everybody that meets God the Father, toda a pessoa que se encontra com Deus o Pai, his life, a vida dessa pessoa must transform. Deve ser transformada. And he says, e ele está dizendo, his life, a vida dessa pessoa, and mission, e missão, like Moses, como Moisés, must change, deve mudar, from doing the worldly shepherding, de fazer o trabalho de pastor do mundo, horizontal, horizontal, pastor horizontal, pastor horizontal, to become the pastor of the sheep of God, para se tornar o pastor das ovelhas de Deus. I don't know, eu não sei. What you are shepherding in the church in Brazil? Que tipo de pastorear que você faz aqui no Brasil? But all I can see, mas tudo que eu vejo, is that you attach premium to the things of the world. É que você está pôr prêmio nas coisas de Deus. Coisas do mundo. Coisas do mundo, nas coisas do mundo. Por favor, no outra palavra, por favor, outra mensagem. No, no, no. You attach premium to the things of this world. Você está a colocar valor nas coisas desse mundo. That's why, por isso, é por isso, you fear to rebuke the sheep that come to the church nudessa, naked. É por isso que você teme repreender as ovelhas que vêm nuas da igreja. You fear. Você teme. Because you put premium, premium. Porque você põe valor, valor, prêmio. On the things of this world. Nas coisas desse mundo. You say, você diz, if I rebuke her, se eu repreender ela, and rebuke him, e repreender ele, they will go to my enemy's church. Eles vão sair da minha igreja, vão ir na igreja dos meus inimigos. Igreja de mi inimigo. Na igreja dos meus inimigos. And that's why, é por isso, when I look at the sheep, quando eu olho nas ovelhas, in this land, nesta terra, they look like the world. Elas se parecem como o mundo. The world
is walking naked. O mundo anda nua. And the church is walking naked. E a igreja também está andando nua. The world, o mundo, is involved in falsidade, falsehood. Está envolvida na falsidade. Brasil, Brasil, is número uno in the whole world in falsidade. É o número um em todo mundo na falsidade. The world, o mundo, is doing money, está fazendo dinheiro. Brasil, o Brasil, is doing money at the pulpit, está fazendo dinheiro no púlpito. I can say, eu posso dizer, without contradiction, sem contradição, that you are shepherding, you are pastoring the sheep of Jethro. Vocês estão a pastorear, vocês estão a guiar ovelhas de Jethro. Your father-in-law, o vosso sogro. I have come, eu vim. I have come, eu vim. That you, para que você, may get to know, possa saber, what visitation is in the house. Que tipo de visitação está aqui dentro da casa. The nations, as nações, are seeing, estão a ver, the most historic revival, estão a experimentar o avivamento mais histórico. The revival of santidade, holiness, o avivamento de santidade. The revival of righteousness, o avivamento de justiça. The revival of repentance, o avivamento do arrependimento. The revival of prepare the way, o avivamento de preparar o caminho. The revival of the kingdom of God, o avivamento do reino de Deus. How about Brazil? Que tal Brasil? That's why I have come. É por isso que eu vim. And I have only 2 days. E eu só tenho 2 dias aqui. If I don't do it well, se eu não fizer isso bem, remember, lembra-se, there are 7,000, há outros 7,000 that have not yet bowed, que ainda não se ajoelharam. That's why, é por isso, I must do it perfect. Eu devo fazer isso perfeitamente. The Lord is saying, o Senhor está dizendo, to the pastors in the capital city, Brasília, aos pastores na cidade capital de Brasília. And I know all the other cities are watching by the Ustream. E eu sei que as outras cidades estão assistindo pelo Ustream. I am speaking to the pastors of Brazil. Eu estou a falar aos pastores de Brasília. That you should know, que vocês devem saber, that the visitation of the Father is in the house. Que a visitação do Pai está aqui dentro da casa. And millions of people are repenting and returning to Jesus. E milhões de pessoas estão a se arrepender e a voltar para Jesus. They are repenting from immorality. Estão a se arrepender da imoralidade. The women are changing their dressing. As mulheres estão a mudar os seus vestidos. The young men are changing their dressing. Os jovens estão a mudar as suas calças. The trousers, as calças, that are sagging, que estão aqui, que in the church, na igreja. The young men are now dressing well. Agora os jovens estão a vestir bem. In the church, na igreja. The women are dressing well. As mulheres estão a vestir bem. The Lord is saying, o Senhor está dizendo, that this is the hour, que esta é a hora, for revival in Brazil, para o avivamento no Brasil. And the Lord is asking, o Senhor está a perguntar, where is the pastor? Onde é que está o pastor? Onde está o pastor? Onde que está o pastor? Before I come to Israel, antes que eu vou para Israel, if everybody, se toda a gente, is going to compromise the word, vai comprometer a palavra, who will lead Brazil to heaven? Quem vai guiar o Brasil para o céu? Tell me. Diga-me. When Moses met the visitation of the Father, quando Moisés encontrou-se com a visitação do Pai, his life changed. A vida dele mudou. And his mission changed. A sua missão mudou. Meaning his ministerial ministry changed. Quer dizer que o seu ministério mudou. How about
about you in Brazil? Que tal você no Brasil? Will your ministry change tonight? Será que vosso ministério vai mudar essa noite? Because porque you hear the stories here. Você ouve histórias aqui. How many millions are repenting and their lives are changing and they're returning to Jesus and they're preparing for heaven? Quantos milhares estão a mudar as suas vidas em arrependimento, estão a se preparar para o céu? How about Brazil? Que tal Brasil? Are you going to tell me? Será que vocês vão me dizer what the pastors of São Paulo told me? O que os pastores de São Paulo me disseram? They said, me disseram, ah, you know, Brazil has gone through so much. Sabe, Brasil passou muita coisa. They don't like repentance. Não gostam do arrependimento. They have suffered through so much. Eles sofreram bastante. They don't want you to push them anymore. Não querem que vocês possam lhes puxar assim tão duramente. Brasil, you are one of the richest nations on the earth. Você é dos países mais ricos da terra. There are other nations. Há outras nações. If you want to know, se você quer saber, there are other nations that have gone through so much more than you. Há nações que passaram muito mais sofrimento mais do que vocês. And yet, e enquanto they have still chosen holiness, eles escolheram santidade. Today, hoje, the pastors of Brasília, os pastores de Brasília, must repent. Devem se arrepender hoje. And then, e depois, return the church, voltar a igreja, to the Holy God of Israel, para o Deus Santo de Israel. The book of Joshua chapter 5. O livro de Josué capítulo 5, verses 13 to 15. Versículos 13 a 15. Joshua, Josué, read with me. Leia comigo. Joshua chapter 5. Josué capítulo 15, 5, versículo 13 up to 15. Versículos 13 a 15. He says, ele diz, when Joshua was near Jericho, he looked up and saw a man standing in front of him with a drawn sword in his hand. Joshua went up to him and asked, are you for us or for our enemies? Estando Josué ao pé de Jericó, levantou os olhos e olhou, e eis que se achava em pé diante dele um homem que trazia na mão uma espada nua. Chegou-se Josué a ele e disse, és tu dos nossos ou dos nossos adversários? Verse 14. Versículo 14. Neither, he replied, but as commander of the army of the Lord, I have come. Then Joshua fell face down on the ground in reverence and asked him, what message does my Lord have for his servant? Respondeu ele, não, sou o príncipe dos exércitos do Senhor e acabo de chegar. Então Josué se prostrou com o rosto em terra e adorou e disse-lhes, que diz meu Senhor ao seu servo? The commander of the Lord's army replied, take off your sandals, for the place where you are standing is now holy ground. And Joshua did so. Respondeu o príncipe do exército do Senhor a Josué, descalça a sandália dos pés, porque o lugar em que estás é santo. E fez Josué assim. Escuta-me. Escuta-me. Por favor. Por favor. Listen to this now. Escuta-me, por favor. Moses encounters God the Father. Encontrou-se com Deus o Pai. And the instruction, e a instrução that God the Father gives Moses, que Deus o Pai dá a Moisés, is this, é esta. Oh, Michael missed it. Let me repeat it. Deixa-me repetir. Moses encounters God the Father. Encontrou-se com Deus o Pai. And the instruction that God the Father gives Moses. E a instrução que Deus o Pai dá a Moisés. He tells him. Ele diz. He commissions him. Ele o comissiona. And tells him. E diz-lhe. To go to Egypt. Para ir ao Egito. And own up the battle of God. E poder pegar a batalha de Deus. And fight on God's behalf. E lutar em nome de Deus.
on behalf of the Dios. Em nome de Deus. And release the people of God. E liberar o povo de Deus. That they may go. Que eles possam sair. And worship the Lord. E adorar o Senhor. Moses. Moses. Joshua. Josué. Joshua encounters the visitation of the Godhead. Josué encontrou-se com a visitação de Deus o Pai. And the instruction he gives Joshua. E a instrução que ele deu a Josué. He tells Joshua. Ele diz a Josué. He commissions Joshua. Ele comissiona Josué. To go to Jericho. Para ir a Jericó. And own up the battle of Jehovah. E poder pegar a batalha de Jeová. And fight on God's behalf. E combater em nome de Deus. To release the people of God that are sieged in Jericho. E liberar o povo de Deus que estava cercado em Jericó. That they may go. Para que eles possam ir. And worship the Lord. E adorar o Senhor. Today. Hoje. The pastors in Brazil. Os pastores no Brasil. Have encountered the visitation of the Father. Vocês agora se encontraram com a visitação do Pai. The church. A igreja. In Brazil. No Brasil. Tonight. Essa noite. Has encountered. Encontrou-se. The visitation of the Father. Com a visitação do Pai. And the Father. E o Pai. The instruction to the pastors of Brazil. A instrução para os pastores no Brasil. He commissions them. Ele está a dando-lhes uma comissão. Tonight. A esta noite. To go out. Para poderem ir. And own up the battle of God. E pegar a batalha de Deus. And fight. E lutar. On God's behalf. Em nome de Deus. To liberate the church. Para liberar a igreja. To liberate the people of God. Para liberar o povo de Deus. From apostasia. Da apostasia. That they may come out. Para que eles possam sair. And go. E poderem ir. And worship the Lord. E adorar o Senhor. And worship the Lord. E adorar o Senhor. He's saying, ele está dizendo. Today, hoje, pastor, let us go. Vamos. Let us go out there. Vamos sair. Let us go and fight for the Lord. Vamos ir e combater para o Senhor. Because, porque it's called samba. Por que é chamado samba? Nudidade de samba. The nudity of samba. A nudez do samba. In Brazil. No Brasil. Did not create Brazil. A nudez de samba no Brasil não criou o Brasil. Brazil has its creator. O Brasil tem o seu criador. Listen. Escuta-me. The homosexuality. O homossexualismo. Of Brazil. Do Brasil. Did not create Brazil. Não criou o Brasil. Brazil. O Brasil. Has its creator. Tem o seu criador. So they cannot worship homosexuality. Então não pode se adorar o homossexualismo aqui. Dinheiro. O dinheiro. Dinheiro in the church. O dinheiro que está na igreja. Money in the church. O dinheiro na igreja. Did not create Brazil. Não criou o Brasil. Brazil. O Brasil. Has its creator. Tem o seu criador. His name. O nome dele. Is Jehová. É Jeová. Jehová Mekadiskem. Jeová Mekadiskem. Jehová El Olam. Jeová El Olam. Jeová Elohim. Jeová Elohim. Jeová Shalom. Jeová Shalom. Jeová my God. Jeová o meu Deus. He created Brazil. Ela que criou o Brasil. That Brazil. Para que o Brasil. May one day. Passa um dia. Worship him. Adorar ele. False prophets. Os falsos profetas. And false apostles. E falsos apóstolos. Of Brazil. Do Brasil.
did not create Brazil. Não foram eles que criaram o Brasil. My God, o meu Deus, the God of Israel, o Deus de Israel, is the God of Brazil. É o Deus de Brasil. That's why I have come. É por isso que eu vim. And pastor, yeah, pastor, let us go. Vamos agora. Let us go to the discotheque. Vamos dentro da discoteca. To release the people of God. Para liberar o povo de Deus que está lá. That they may come out. Para que eles saiam dali. To release our daughters. Para liberar as nossas filhas. Release our sons. Liberar os nossos filhos. That they may come out. Para que saiam dali. And worship the Lord. Adorar o Senhor. Adoradores. Os adoradores. Worshipers. Os adoradores. Listen to me. Escuta aqui. Let us begin to worship the Lord. É preciso começar a adorar o Senhor. That everybody in Brazil. Para que todo mundo no Brasil. May hear this. Possam escutar isso. And come out. E saiam dali. And worship the Lord. E adora o Senhor. Do you understand? Vocês compreendem? What he has come to do? O que ele veio para fazer? I have seen the coming of the Messiah. Eu vi a vinda do Messias. And in Israel. E em Israel. There is one message in Israel. Há uma mensagem para Israel. In Israel there is one message. Em Israel há uma mensagem. There is one message for Israel. Há uma mensagem em Israel. The Lord is saying. O Senhor está dizendo. Number one. Número um. That the same God of Israel, o mesmo Deus de Israel, that came to Israel in Egypt, que veio para Israel no Egito, when Israel had an existential threat, quando Israel estava enfrentando uma ameaça existencial. If it was not for Jehovah, the God of Israel, se não fosse o Jeová, o Deus de Israel, Israel would have been finished. Israel podia ser eliminado. And today, e hoje, I see, eu vejo, and for me I see the future. E eu vejo o futuro. And I see a lot of everything I've not shared with you. E eu vejo muita coisa que eu não partilho convosco. I see even the Iranian nuclear war. Eu vejo a guerra nuclear iraniana. I've been going all over the world, I think, since 2005. Desde 2005 que eu tenho andado no mundo. Until it came in the news. Até que apareceu nas notícias. The same God. O mesmo Deus. Who rescued Israel. Que resgatou Israel. At that difficult time. Naquele tempo tão difícil, he has come back. Ele voltou. With the same power, com o mesmo poder, and even more, e muito mais ainda. If Israel will have her eyes open, se Israel vai ter os olhos abertos, and see him, e ver ele, he will milagrosamente rescue Israel. Ele vai liberar Israel milagrosamente. Isaiah chapter 20. Isaías capítulo 20. Verses 1 to 6. Isaías capítulo 20, versículo 1 a 6. Isaiah 20. Isaías 20. Is one of the shortest chapters. É um dos capítulos mais curtos. Prophecy against Egypt and Cush. Profecia do cativeiro dos egípcios e dos etíopes. In the year that the supreme commander sent Sargon, the king of Assyria. Hallelujah. In the year that the supreme commander sent by Sargon, the king of Assyria, came to Ashdod and attacked and captured it. At that time, the Lord spoke to Isaiah, son of Amos. No ano em que Tarta, enviado por Sargão, rei da Síria, veio a Asdod e a queriou e a tomou. Nesse mesmo tempo, falou o Senhor, por intermédio de Isaías, o filho de Amós. He said to him, take off your sackcloth from your body and sandals from your feet. And he did so, going around stripped and barefooted. Dizendo, vai, solta os teus lombos, o pano grosseiro da, prof,
de profeta e tira dos pés o calçado, assim ele o fez, indo despido e descalço. Then the Lord said, just as my servant Isaiah has gone stripped and barefoot for 3 years as a sign and portent against Egypt and Cush, so the king of Assyria will lead away the stripped and barefooted, the Egyptian captives and the Cushite exiles, young and old, both with buttocks bare to hallelujah. Então, disse o Senhor, assim como Isaías, meu servo, andou 3 anos despido e descalço, por sinal e prodígio, contra o Egito e contra a Etiópia, assim o rei da Síria levará os presos do Egito e os exilados da Etiópia, tanto moços como velhos, despidos e descalços, com as nádegas descobertas para a vergonha do Egito. There is so much fire on my bones. Há muito fogo nos meus ossos. I cannot read it well. Eu não consigo ler bem. Because I want to come to verse 6. Porque eu quero chegar no versículo 6. To speak to this nation of Israel. Para poder falar para essa nação de Israel. Listen to what he says. Escuta o que ele diz. He says, verse 5. Ele diz no versículo 5. Those who trusted in Cush and boasted in Egypt will be afraid and put to shame. Então se assombrarão os israelitas e se envergonharão por causa dos etíopes sua esperança e os egípcios sua glória. In that day, the people who live in this coast will say, see what has happened to those we relied on and those we fled to for help and deliverance from the king of Assyria. How then can we escape? Os moradores dessa região dirão naquele dia, vede, foi isto que aconteceu, aqueles a quem esperávamos e a quem fugimos para o socorro, para te livrar-nos do rei da Síria. Como, pois, escaparemos nós? Israel, Israel, at that time, naquele tempo, they depended on the glorious army of Egypt. Eles dependiam do exército glorioso do Egito. They called it glorious army. Eles chamavam isso exército glorioso. Because Egypt was a superpower. Porque Egito foi superpoder. They said if the king of Assyria attack us, we will go to Egypt. E eles diziam naquele tempo, se o rei da Síria nos atacar, nós vamos correr para o Egito. And they also depended on the tall army of the Cushites, Ethiopians, Ethiopia. E eles também dependiam dos exércitos tão alto dos etíopes. Because, porque the Ethiopian army was vast. O exército etíope foi enorme. Large number. Muito grande, em grandes números. And the Egyptian army was skilled. E o exército egípcio era hábil. What the Lord did, o que o Senhor fez, he sent Isaiah, ele mandou para o Isaías, to prophesy to Egypt and Ethiopia. Para profetizar contra o Egito e a Etiópia. Look now, olha aqui. He was speaking to Egypt and Ethiopia. Ele estava a falar para o Egito e a Etiópia. Look at this. Olha isso agora. While he was looking at people living in the coastal strip by the Mediterranean. Enquanto ele estava a olhar para as pessoas que viviam na cidade costeira do Mediterrâneo. He was telling Israel. Ele estava dizendo a Israel. Don't depend on the deliverance humana. Não depende da libertação humana. Don't depend on the United Nations. Não depende das Nações Unidas. Don't depend on friendly nations. We have a powerful nation, is our friend. This one is our friend. Não dependa das nações poderosas dizendo, o nosso amigo é a nação poderosa. Esta aqui é nosso amigo. Ele está dizendo, if you see how the Lord will rubbish the powers of the world. Se você ver como é que o Senhor vai acabar com os poderes da terra, then you will understand. Então você vai compreender.
who the power of Israel is. Quem é o verdadeiro poder de Israel? Why? Por quê? Listen to me, Israel. Escuta aqui, Israel. I promise to talk to you today. Also. Eu prometi falar contigo essa noite. And this is the first meeting in the whole world. E esta é a primeira reunião em todo o mundo. When I'm speaking to Israel and the church at the same time. Quando eu estou a falar com Israel e a igreja ao mesmo tempo. How can you depend and say that the United Nations will save us? Como é que vocês podem depender e dizer as Nações Unidas vai nos salvar? We have a strong friend who sits in the Security Council. He will save us by a veto. Veto. Ah, porque nós temos um amigo tão forte que se senta no Conselho de Segurança da ONU que vai nos salvar com um veto. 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 How can you depend and say we will get the foreign aid of sophisticated weapons? Como é que vocês podem depender e dizer nós vamos receber ajuda estrangeira de armas sofisticadas? The F-35, o F-35. Where is the God of Israel? Onde está o Deus de Israel? Where is the God Jehovah? Onde está o Deus Jeová? Whose hands are trained for battle? Cujas mãos estão treinadas para a batalha? Israel, Israel, the Messiah is coming. O Messias está vindo. He has sent me to talk to you. Ele me enviou para falar contigo. If you will see him. Se você vai ver ele. Oh, hey, if you will turn to the Lord, se você vai se tornar ao Senhor, and clean up immorality, e limpar a imoralidade, and clean up the worldliness, e limpar o mundanismo, and return to temor de Deus, to the fear of God, e voltar-se para o temor de Deus, the mighty God of Israel, o Deus poderoso de Israel, is here, está aqui. He's ready to fight for you. Está pronto para combater por vocês. Remember, you are a chosen people. Lembre-se que vocês são um povo escolhido. Don't forget that. Não esqueçam isso. And the reason you are a chosen people. E a razão pela qual vocês são um povo escolhido. Is because of the next point I want to discuss. É por causa do próximo ponto que eu vou discutir. Is because. É porque. When this cloud came down. Quando essa nuvem desceu. You followed it. Vocês seguiram essa nuvem. Then you became a people, a covenant people unto the Lord. Vocês tornaram o povo da aliança para o Senhor. Povo de pacto. Povo do pacto. Hey. Listen to me. Escuta aqui. The cloud of God. A nuvem de Deus. Is visiting the nations. Está a visitar as nações. And if you go to the book of Numbers chapter 9. Se você olhar para o livro de Números, capítulos 9, verses 15 to 23. Versículos 15 a 23. And also the book of Exodus 40. E também o livro de Exodus 4. 40. 40. Verses 34 to 38. Versículos 34 a 38. Then the church in Brazil will get the message he is saying to the church. Então ali a igreja no Brasil vai pegar a mensagem que ele está transmitindo para a igreja, para a terra, para a terra. Exodus chapter 40. Êxodos capítulo 40. I told you. Eu vos disse. When I come to work. Quando eu venho trabalhar. After here, depois daqui, I run to Portugal. Eu estou a correr para Portugal. In 1 week, dentro de uma semana, I need to do Portugal and Netherlands. Eu tenho que ir Portugal e depois Holanda, de uma semana. That they too may be given the opportunity, para que eles também sejam dado oportunidade. To decide. De decidir. If they want revival, se eles querem avivamento, follow the highway of holiness. Sigam a alta estrada de santidade.
Exodus 40. Exodus 40. 40. Versículo 34 ao 38. Versículos 34 a 38. He says, ele diz aqui: Then the cloud covered the tent of meeting, and the glory of the Lord filled the tabernacle. E a nuvem cobriu o tabernáculo, e a glória de Deus encheu o tabernáculo. Moses could not enter the tent of meeting because the cloud had settled on it and the glory of the Lord filled the tabernacle. Moisés não podia entrar na tenda da congregação porque a nuvem permanecia sobre ela e a glória do Senhor enchia o tabernáculo. In all the travels of the Israelites, whenever the cloud lifted above the tabernacle, they would set out. Quando a nuvem se levantava sobre o tabernáculo, os filhos de Israel caminhavam avante em todas as suas jornadas. But if the cloud did not lift, they did not set out until the day it lifted. Se a nuvem para ele não se levantava, não caminhavam até o dia em que ela se levantava. So the cloud of the Lord was over the tabernacle by day, and fire was in the cloud by night, in the sight of the whole house of Israel during their travels. De dia a nuvem do Senhor repousava sobre o tabernáculo, e de noite havia fogo nela à vista de toda a casa de Israel em todas as suas jornadas. Listen to me very well. Escuta aqui muito bem. If you go, se você ir to Deuteronomy, para o Deuteronômio, Deuteronomy chapter 1 verse 33. Deuteronômio 1:33. Then I will explain together. Depois vou explicar junto. It's very powerful. É muito poderoso. Let me explain to you. Deixa-me explicar para você. He says, ele diz, Jeová, o Jeová, in the cloud, na nuvem, he went out, ele saiu, to search for places, para procurar lugares. And when he found a good place, e quando ele encontrou bom lugar, where there was water, onde havia água, probably there are no leopards, provavelmente não havia leopardos. When he found a good place, quando ele encontrou bom lugar, he came back, ele voltou, and he led them there, e ele os conduziu até lá. Deuteronomy 33 verse 1. Deuteronômio 33:1. But listen to me now. Mas escuta aqui agora. Our scripture is Numbers chapter 9. A nossa escritura é Números capítulo 9. Verse 15 to 23. Versículo 15 a 23. And Exodus 40, versículo 34 al 38. E Exodus 40, 34 a 38. He says, ele diz, everybody see. Olha, todo mundo olha aqui. He says, ele diz, Israel was disobedient. Era desobediente. Rebellious. Era rebelde. They rebelled against Moses. Eles rebelaram contra Moisés. Until Korah. Até que Korah came out. Saiu. And began to say. E começou a dizer. That even him God has spoken with him. E mesmo ele, Deus falou com ele. Israel wanted to go back to Egypt. Queria voltar para o Egito. Rebellious. Era rebelde. They built a calf. Eles até construíram um bezerro. A golden calf. Um bezerro de ouro. That you see the church worshiping today. Que você está vendo que a igreja está adorando hoje. They built a golden calf. Construíram um bezerro de ouro. Of prosperity. De prosperidade. A physical God they touch like this. É um Deus físico que eles tocam assim. Cannot speak. Que não consegue falar. Cannot answer. Que não consegue responder. Rebellious, rebeldes. But when this cloud came down, mas quando esta nuvem desceu. However, contudo, when this visitation came, quando esta visitação desceu, you see another Israel. Você vê outro Israel. You see, você vê an Israel that is 100% obedient.
yet to Jehovah. Você viu Israel que era agora 100% obediente a Jeová. When the cloud settled, quando a nuvem repousava, Israel obeyed and settled. Israel obedecia e repousava-se também. When the cloud lifted, quando a nuvem levantava, Israel obeyed and left. Israel também obedecia e partiam. The message is when the cloud comes. A mensagem quando a nuvem vem. Obedience. Obediência. Obedience. Obediência. This is the hour for obedience in the church. Esta é a hora de obediência na igreja. This is the hour for obedience in Israel. Esta é a hora de obediência em Israel. Because porque they had never been that way before. Eles não eram assim antes. Until até que they obeyed Jehovah. Eles obedeceram Jeová. And he took them to the promised land. E ele os levou até a terra prometida. Today, hoje, the same God, o mesmo Deus, same visitation, a mesma visitação, has come, veio, and he say, e ele está dizendo, tempo de obediência, o tempo da obediência, a hora da obediência, a hora da obediência, the hour of obedience, a hora da obediência, this is the day of obedience, este é o dia da obediência, and if you obey, e se você obedecer, then you will enter, então vas entrar. Bom dia, Brasil. Bom dia, Brasil. It's a new day. É novo dia. In the church. Na igreja. If the Lord says, se o Senhor diz, that sexual immorality must come to an end, que a imoralidade sexual deve acabar, let us just obey. Então é melhor obedecer, because it is good for us. Porque é bom para nós. Because, porque when they followed the Lord, quando eles seguiram o Senhor, in this same cloud, nesta mesma nuvem, he led them through directamente to the Red Sea. Ele os conduziu diretamente para o Mar Vermelho. And as they went, e enquanto seguiam, he wiped out their enemies. Ele abateu os seus inimigos. Where? Hey. The Lord wants to wipe out the enemies of Israel. O Senhor quer abater os inimigos de Israel. He also wants to wipe out the enemies of the church. Ele também quer eliminar os inimigos da igreja. Let us obey. Vamos obedecer. Hallelujah. Hallelujah. I have so much to give you. Eu tenho tanto para vos dar. But I cannot because your time is running out. Mas não posso porque o vosso tempo está correndo. Oh, hey, what a beautiful message. Que mensagem bonita. Of purification. De purificação. Of repentance. De arrependimento. Of prepare the way. De preparar o caminho. Of righteousness. De justiça. Of holiness. De santidade. Of the coming of the Messiah. Da vinda do Messias. Of the kingdom of Jehovah. Do reino de Jeová. Of deliverance. Da libertação. The message of prosperity, time out. A mensagem de prosperidade, o tempo acabou. The message of prosperity, time out. A mensagem de prosperidade, terminou o vosso tempo. The Lord is not raising pastors of prosperity today. O Senhor não está a levantar pastores de prosperidade hoje. Nunca. Never. Acabou. Nunca. Right now. Agora. He's raising pastors of righteousness. Está a levantar pastores de justiça. And you see. E você vê. That when there was a threat. Que quando havia ameaça. In the life of Moses. Na vida de Moisés. The mother of Moses. A mãe de Moisés. Built for him. Ele construiu para ele. An ark. Uma arca. Of deliverance. De libertação. And you see during the time of Noah. E você vê que durante o tempo de Noé. When there was a threat. E havia uma ameaça. The Lord commanded. O Senhor ordenou. Build an ark. Para construir uma arca. Of righteousness. Justiça. And seal it. E poder selar.
righteousness, com justiça, repentance, com arrependimento, holiness, com santidade, uprightness, com retidão, reverence, com reverência, humility, com humildade, com like it was during the time of Noah. Como foi nos tempos de Noé. So shall it be today. Assim será também hoje. When the Messiah is coming. Quando o Messias está vindo. Let us build an ark. Vamos construir uma arca. Remember Noah. Lembra-se de Noé. When Noah built the ark. Quando Noé construiu a arca. Noah. Noé. Was living inland, not at the coast. Estava a viver na terra, não na costa. Not coast. Não na costa. Inland, lá na terra. And when you build a big boat inside, e quando você constrói um grande navio daquele, um grande barco lá na terra, prepare, você tem que preparar for black men, para as pessoas poderem te ameaçar, abuse, para as pessoas poderem te abusar, slander, para as pessoas poderem te caluniar, ridicule, para as pessoas poderem te ridicularizar. Prepare, prepara-se. In the days of Noah, nos dias de Noé, nobody liked righteousness. Ninguém gostava de retidão. There was so much sin. Havia tanto pecado. Look at this. Olha nisto. Noé lived in the fear of God. Vivia no temor do Senhor. And obedience totalmente. E numa obediência total. Those two things. Naquelas duas coisas. And because of that. E por causa disto. God revealed to Noah. O Senhor revelou a Noé. The prophecy about what was coming. A profecia daquilo que estava a vir acontecer. And he gave him the counsel. E lhe deu o conselho. He gave him the wisdom. E lhe deu a sabedoria. He gave him the advice. E deu o conselho. How to build. Como construir. Noé. Did not take the prophecy. Não recebeu a profecia. Tomar a profecia. Não pegou a profecia. And take to the church council. E levou ao conselho da igreja. To the elders. Aos obreiros da igreja. Elders. Aos mais velhos da igreja. One of them is a doctor. Um deles é um doutor. One is a senior lawyer. Um deles é advogado. One is a businessman. Um deles é um homem de negócio. The council, the elders in the church. O conselho dos obreiros. Noah did not take the prophecy of God. Noé não levou a profecia de Deus. And subjected to debate. E submeter a profecia ao debate. What do you think? O que que você acha? This man of God has come from Africa. Este homem de Deus que veio lá de África. And he has rebuked us. E ele nos repreendeu aqui. He says the Messiah is coming. Ele disse que o Messias está vindo. What do you think? O que que você acha? Noah did not subject the prophecy of God to discussion. Noé não submeteu a profecia de Deus a uma discussão. Noah simply began to build. Noé simplesmente começou a construir. And God, e Deus, the whole earth, toda a terra, he promised, ele prometeu, to destroy and kill them all. Destruir e matar todos. And then, e depois, some people thought it was an empty threat. Algumas pessoas pensaram que Deus estava a fazer uma ameaça vazia. A false alarm. Que Deus estava a levantar um alarme falso. But when the day came, mas quando chegou o dia, only those who entered the ark survived. Somente aqueles que entraram a arca é que sobreviveram. I have come. Eu vim. And since I came today, e desde que eu vim hoje, I began to talk about Jehovah. Comecei a falar do Jeová. And the instruction of Jehovah. E a instrução do Jeová. And he's saying, e ele está dizendo, since I came, desde que eu vim, build an ark. É melhor você construir uma arca. Build an ark. Constrói uma arca. Of righteousness. Uma arca da justiça. Of holiness. Uma arca da santidade. Of repentance. Uma arca da arrependimento. Of reverence. Uma arca da reverência. Of temor de Deus. Uma arca do temor de Deus. Since I came here. Desde que eu vim aqui.
Only those who entered the ark, they were eight, survived eight. Somente as 8 pessoas que entraram na arca é que sobreviveram. 8. 8. 8. 8. The message is this. A mensagem é esta. Like it was during the time of Noah. Conforme foi durante os tempos de Noé, so shall it be at the coming of the Messiah. Assim será na vinda do Messias. At the time of Noah, no tempo de Noé, when they entered, quando eles entraram, Senhor cerrou a porta. O Senhor fechou a porta. He closed the door. Ele fechou a porta. Right now, agora, the door is open. A porta está aberta. I said, eu disse, in the dream, lá no sonho, the Lord opened my eyes to see the heavens open. O Senhor abriu os meus olhos para ver o céu aberto. Meaning, quer dizer, very soon, tão em breve, the door is going to close. A porta vai fechar. The Lord is saying, o Senhor está dizendo, like it was during the time of Noah, assim como foi durante os tempos de Noé, so shall it be, assim também será, in these days, nestes dias, at the coming of the Messiah, na vinda do Messias, because, porque, when the day arrived, quando o dia chegou, he judged the whole earth, ele julgou toda a terra, meaning, quer dizer, God established, Deus estabeleceu, that he is capable, que ele é capaz, of judging the whole world, de julgar toda a terra, meaning, quer dizer, God established, Deus estabeleceu, that he hates sin, que ele odeia o pecado, God established, Deus estabeleceu, that his patience, que paciência, his patience, a sua paciência, has a limit, tem limite. Amém. If you want to receive the Lord, stand up. Se você quer receber o Senhor, levanta-se. Põe-te de pé. There is so much I need to give you. Há muito que eu preciso vos dar. But let us just receive the Lord. Mas vamos receber aqui o Senhor. Everybody. Todo mundo. That we may begin anew. Para começarmos de novo. I will continue tomorrow. Eu vou continuar amanhã. Tomorrow. Amanhã. I want to share with you more visions of this hour. Eu vou partilhar com vocês mais visões desta hora. And I want to share with you when Isaiah saw this. Eu quero partilhar com vocês quando Isaías viu isso. What message did Isaiah give the church? Qual é a mensagem que Isaías deu à igreja? And Isaiah calls it the morning dew. Isaías chama isso o orvalho da manhã. So please, por favor, I just want us to sing. Can you play for me a song? Pode tocar aí uma canção para mim? The young man that sang. O jovem que cantou aqui. The young man that sang here. O jovem que cantou aqui. Brown. Braulio. Can you come and sing one song here? Pode vir e cantar aqui uma canção, Braulio. How powerful. Quão poderoso. Abraão. Deus poderoso. Deus poderoso. Our God has come to help us. O nosso Deus veio nos ajudar. This is the blessed generation. Esta é a geração abençoada. Because, porque our God himself. O nosso Deus, ele mesmo. Deus Padre mesmo. Deus Pai, ele mesmo. God the Father himself. Deus Pai, ele mesmo. Has come to fight for us. Ele veio para combater por nós. Santo. Sing Santo, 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 Santo. Santo.
Israel. Ele veio lutar para Israel. What a beautiful time. Que tempo bonito. Because. Porque. Because. Porque. When you look at the news. Quando você olha nas notícias. When you look at the news. Quando você olha as notícias. You might cry. Você até pode chorar. You might say, Lord. Você pode dizer, Senhor. These people are going to destroy Israel. Essa gente vai destruir Israel. But now, mas agora, when you look at this glory, quando você olha para essa glória, then you say, ali você vai dizer, Santo, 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 Senhor poderoso, o Senhor Deus Todo-Poderoso, He has come to fight for Israel. Ele veio combater para Israel. When you look at the church, quando você olha para a igreja. The false prophets, os falsos profetas, false apostles, os falsos apóstolos, immorality, imoralidade, homosexuality, homossexualidade, abortion, abortos, evangelho de money, evangelho de dinheiro. When you look at the church, you might cry. Quando você olha para a igreja, você até pode chorar. You might wonder. Você pode até se perguntar. You might say, this devil is going to finish the church. Você pode dizer, este Deus aí vai acabar com a igreja. But when you see this glory, mas quando você vê essa glória. Then you say, Santo, Santo. Ali você vai dizer, Santo, Santo. Senhor poderoso. O Senhor Deus Todo-Poderoso. He has come. Ele veio. To fight for the church. Para lutar para a igreja. Todos regressar ao Senhor. Say, mighty Father. Repita, Pai poderoso. Pai poderoso. The mighty God of Israel. O Deus poderoso de Israel. Deus poderoso de Israel. Today I return to you. Hoje eu volto para si. Hoje eu volto para ti. And repent of all sin. Me arrependo de todo o meu pecado. Me arrependo de todo o meu pecado. Including the sins of this land. Incluindo os pecados desta terra. Incluindo os pecados desta terra. And I ask you to forgive me. E eu te peço para me perdoar. E eu te peço para me perdoar. And establish holiness in me. E estabeleça santidade em mim. Estabeleça santidade em mim. I receive you, Jesus. Eu te recebo, Jesus. Eu te recebo, Jesus. As my Lord. Como meu Senhor. Como meu Senhor. And Savior. E Salvador. Salvador. Prepare me for revival. Prepara-me para o avivamento. Prepara-me para o avivamento. And bless me. E abençoa-me. E abençoa-me. With the Holy Spirit. Com o Espírito Santo. Com o Espírito Santo. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso de Jesus. No nome poderoso de Jesus. Amen. Amém. Amém. Aplauda Jesus. Palmas para Jesus. Bom. Mais. Palmas para Jesus. Let me bless you. Deixa-me eu te abençoar. Brasil. I strongly believe. Eu acredito veementemente that the biggest revival in South America here, que o grande, maior avivamento da América do Sul, will begin from this land. Vai começar
desta terra. This land, esta terra. This land will begin to send out the fire of the end revival. Esta terra vai começar a enviar o fogo do avivamento no fim do tempo. Because, porque I see your hearts. Eu vejo os vossos corações. You love Jesus. Vocês amam Jesus. I am now blessing you. Eu agora estou a abençoar-vos. Mighty Father. Pai poderoso. I lift up my left prophetic arm towards heaven. Eu levanto a minha mão esquerda profética diante do céu. And I decree in Brasília, the capital city. E eu decreto em Brasília, cidade capital, that you will ignite revival. Que vais acender aqui um avivamento. In the hearts of these people. Nos corações deste povo. And they will love repentance. E eles vão amar o arrependimento. And holiness. E santidade. And they will prepare the way. E vão preparar o caminho. For the glorious coming of the Messiah. Para a vinda gloriosa do Messias. I bless their churches. Eu abençoo as suas igrejas. That the churches may be purified. Que as igrejas sejam purificadas. I bless this land. Eu abençoo esta terra. That this land. Que esta terra may see the glory of the end time. Possa ver a glória do fim dos tempos. I am blessed the pastors. Eu abençoo os pastores. That the anointing may come down. Que a unção possa descer. Into your lives. Para as vossas vidas. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso Jesus. I have also blessed Israel. Eu também abençoei Israel. Amen. Amen. I am leaving now. Eu estou a sair agora. Will you come earlier tomorrow? Amanhã chegam cedo. Muito temprano. Chegam cedo. Do you want to sing a song, my daughter? Quer cantar? You sang a very powerful song here today. Cantaste aqui uma canção muito poderosa. Can you sing one song? Podes cantar uma canção? What did she say? Meditation for Israel. Quando em cativeiro te levarão de Sião, Deus sacerdote, prantearão de aflição. Foi como morrer de